Começando o Primo Cash, o podcast oficial do Primo Rico. No programa de hoje vamos bater um papo e entender como o Prime Video revolucionou o competitivo oh. mercado de streamings em tão pouco tempo. É, por isso estamos aqui com o João Ferraz de Mesquita, Country Manager da Amazon Prime Video no Brasil. Ele tem mais de 20 anos de experiência na indústria de entretenimento e streaming e trabalhou com grandes nomes como Globoplay Play e Telecine será muito bem-vindo João muito obrigado super super bom estar aqui com vocês muito bom fiquei contente com essa, essa mensagem da revolução do streaming não é é eu é. estou orgulhoso tá orgulhoso e, e olha só né assim o nosso roteirista botou a Prime Video mas eu que sou um cara é, a... que oh, sei como a fala a gente está eu corrigi. você é, viu né sim. É O Prime o Video ou Prime View. Esse um né, <laughs> um é um antenado, né, Lucão, na revolução. Segue É, é um antenado, né? a gente tá aqui também com o Kaique Lucão, que vão criar Caramba. o primeiro consolidador de streams do mercado e vender ah. essa nova tendência com nome de TV a cabo 2.0. Isso daí, é verdade. A, o, Eu, assim, a gente cara. fez aquele Reels falando assim que a próxima tendência uh -huh. era fazer um consolidador de streaming, que tem tanto streaming que virou a nova a nova TV a cabo seria esse consolidador, é, mas a galera é. falou que já tem vários uhum. que são Pipi Pitu aí que já tem vários Só o que Pipi tchau. é Pipi mas, mas é... vem com perna de pau e vai pagar no ombro eu, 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 eu acho eu revolucionário revolucionar é essa ideia do Lucão de bater numa numa porta do de um, do de um dessas TVA e NET antiga TVA. E, trocar, e trocar o nome assim e falar, gente, é o um novo streaming. Cara, vocês todos... são muito deselegantes, cara. Vocês <laughs> são extremamente deselegantes é extremamente cês... de Deslegante? falarem disso daí com o João aqui. Ah, mas não, o, o são João, nem sei o que a é TVA, é da minha zero, zero, época. É. disso. vocês tipo, são muito TVA deselegantes, não ah, cara. Nossa, você de não sabe se portar mesmo, né, cara. Por isso que não leva você nos eventos, cara. É muita vergonha. Não, mas eu tô feliz. Mas sabe que o Prime Video já tem isso, você entrar lá... Aí você entra lá, já tem todos os outros streams, dá pra acessar por lá. Isso é eu verdade, acho muito interessante. interessante. Acho, teve isso a gente tem que falar disso. Que virou, é tipo ah, um marketplace. Agora, agora tem que falar de... disso, né? Porque eu acho isso legal. E eu, <laughs> e eu já comprei. Cara. Já comprei coisa por lá. Já comprou. Já, já, já comprou. Já assinei coisa verdade. por lá. É isso aí, enfim. É isso aí. É, temos <laughs> recados onde a gente começar nosso episódio. Recado impo... hoje a gente está no... vamos explicar onde a gente está, né, cara? É, a que a não gente... é qualquer coisa. A gente está nesse... oh, tá validado esse podcast agora, tá validado. né? Validado agora. Deu é certo. É um grande podcast, hein. Agora tá validado. A gente tá aqui no escritório da Amazon em São hum. Paulo aqui, né? Um escritório bonito é. para caramba. Estamos aqui com o João. A gente veio falar bastante do Prime Video, entender hum. como negócio. Sim. Entender bastante é, da a carreira do João. A gente não João. fala de Prime Video, a gente fala de negócio. Sim. Negócio. Negócio. Não, mas aqui é que, pô, é uma... Sim. É uma é que ela... Mas é um case Porra, é importante, é. o Prime Video. É, é um negócio é porque, é porque de 200 gente... milhões de, de, de usuários... Passa, né? é. é porque o João, ele assina também a Finkles, ele sabe que também a gente tem o nosso é. pequeno streaming lá que a gente quer, é, a gente quer pegar gente alguma, é posto, alguma consultoria aqui pra ver assim, é o João, se quiser botar a Finkles lá junto com é. o Premiere, lá... Da... Vamos negociar. Vamos negociar. Isso que a da... gente quer saber. Preço é barato, preço é barato. Vamos negociar. É isso que a gente quer fazer lá, a gente, né? Só, <laughs> só um e-mail do lado, assim, do, do cartaz do Anéis do Poder. Assim. <laughs> coisa pequena, né? Coisa, pequena. Não, coisa pouca, né? Não, a gente vai conversar bastante, entender sobre o negócio, sobre ah. a carreira do João. Você viu quanto, é onde um ele já trabalhou? Vários ah. lugares legais, né? E hoje chegou no auge, no ápice. Exatamente. E o recado, a gente vai falar de Anéis do Poder. Caraca, Vai tá série. O cara não é possível. Tá, ele, tá, ele tá. ele não é, sabe. Ele tá furando todos os roteiros. Você tá furando. Não é anéis do poder. É anéis de poder. É anéis de poder. Eu falei de poder. Cara, não é possível. Você não, não. acerta uma, Luca. Eu falei de Depois poder. Depois de um mês falando sobre isso. Você Mas erra, é, entendeu? nessa ah, altura do campeonato, não, o cara não, não, ainda não. tá indo no base. Pode né? voltar aí, internet. O ah, o, o, como que é? Aquele. O VR, né? Não, tipo, volta aí e vê se ele falou. O, o VAR, VAR. VAR. Alguém cancela esse episódio hoje. O VR. Pelo amor de Deus, tudo errado aqui, cara. Tu dá é um recado, Thiago. É, não, cara, a gente tem alguns recados, né? O primeiro deles é siga o Primocast. É isso. Curta importante. e compartilha esse episódio. A gente vai falar profundamente de negócio. Obviamente, a gente tá brincando aqui, tá se divertindo, né? Mas, cara, a gente vai entender com o João um pouco mais sobre o que tem por trás dos bastidores. Porque, afinal de contas, assim, é um negócio gigantesco e tem muitas nuances. Estou muito curioso em entender, por exemplo, como é que funciona esse modelo de, poxa, o Anéis de Poder foi a série mais é, cara, né, a, até hoje produzida. Eu quero saber se, Dá de fato, ver. assim, é, além de, obviamente, isso é aqui refletir nas telas, eu quero saber se aqui é se reflete em resultado. Em você lucro, fecha a conta, né? Não, e tomar uma fecha. decisão dessa de botar Exato. a grana e falar assim, cara, isso Exato. aqui é muita grana. Exato, né? exatamente. E aí eu queria só, antes disso, ah, a gente tem outro recado também. A gente tem, um, tem uma novidade aí, não tem, não? Ah, é verdade. Não, só depois. Só depois? Ah, é, é no final. Não, então, é, é, então para segurar, é, é um, segurar a audiência, cara. É um baita desconto é. num produto incrível. Calma, calma, só para segurar não, a audiência. Não fala, querido. É e só vamos falar só no não final. Não é um desconto, só. é um presente. Um presente, desculpa. É um, desconto, é um presente que vai ganhar quem chegar até o final. Tá, tá bom. E aí, eu, deixa eu contar elas para João, só a gente entrar aqui, né? A gente dar aquela aquecida. É, você sabia que eu já vim para. Eu já estive aqui na Amazon em 2018. Ah, fazendo eu tive o quê? também. Então, muito curioso. Porque. Quando a gente chega ali na recepção, tem uma parede com um monte de nome assinado. né? assinatura. E aí eu assinei o, o meu nome. E, e graças a essa assinatura, a gente chegou onde a gente chegou. Porque <laughs> Como eu, assim? Porque eu profetizei que o do Mil ao Milhão ia ser o livro mais vendido do Brasil. E a gente lançou o livro do Mil ao Milhão. Caramba. E a gente tem uma parceria muito grande com a Amazon desde quando a gente lançou. É verdade. Né? E aí o do Mil ao Milhão, de fato, foi um dos mais vendidos né? é do Brasil, continua sendo para o autor nacional. E muito graças à parceria que a gente teve com a Amazon. Muito bom. Né? E, então eu tive aqui em 2018, eu fiquei procurando minha assinatura. Por ó, isso mas que achei. a gente demorou. Por isso que mas a gente tá demorou. Lá, porque o primo tá ficou lá, procurando a assinatura nada. dele. Ela está lá alguma, mas não tem tanta apaga assinatura. Nada. É, cada funcionário ou parceiro que chega ah. naquele, naquele andar primeira ah, vez sim. tem que ir lá escrever o seu nome, tem que ir lá assinar. Então, aí vocês estão muito grandes, porque quando eu vim aqui, vocês iam ter dois andares. Vocês estão Sim, com, hoje. Andares. Quantos Sim, andares, é. andares vocês têm aqui no prédio? Eu devia saber de cor, não sei, mas são uns 15 andares fácil. 15, 15, andares. 15 andares. Pô, bem, A gente vai estar com 15 andares. Não. Nossa, é. olha, olha essa aqui, foto, olha essa foto. Olha essa foto aqui, cara. Eu aqui na Amazon. Caraca, 2018. Caraca, que beleza. 2018. É. Olha, não sei se dá para ver. Que loucura. Em 2018, aqui, torcendo para o livro ser um sucesso, né? E meio olha. que foi legal, né? Setembro. É. Lucão. Lucão. Um... Cara, a gente tem aqui um recado importante sobre a Nerd de Poder. Aliás, vocês estão assistindo a Nerd de Poder? Lógico. Vocês eu não assisti os dois bicho, últimos episódios. Senão... Pô, a... cara, o... o bicho pegou, cara. No é, então, seis. mas aí vocês falaram isso. Eu tenho que sentar aí duas não, horas pra chegar cara, aí. Porque essa galera Tava tá vendo e fala pô, vocês estão falando de sério? Não, cara, a gente fala de negócio, mas é que a gente é muito fã. De é fã, de fato. é fã. E cara, o episódio 6, ele foi o melhor. Foi Disparado. o melhor. Disparado. Não, e a internet. Todos os influenciadores estavam falando é. que ah, os caras falando, pô, negócio, pegou. Episódio não, 6, e, pegou. E, e se você tá sem plano para esse final de semana, cara, é. são oito horas de conteúdo incrível que você pode é sentar ali. Não dá oito, dá umas sete horas, sem é uma hora e poucos bom, episódios. Então, o um recado aqui importante é, se de alguma forma você já assina o Prime Video, né você tem a Neste Poder para assistir. Muito bom. E se você não é assinante, você tem 30, 30 dias grátis para experimentar, para degustar é, tudo isso. E, e eu acho até meio injusto, sabia? Foi para pensar. assim sim. Pô, 30 dias para você testar um negócio que a Amazon né, investiu por um bilhão de dólares? Você entendeu? Que tá num processo de investimento tá de um bilhão de dólares. cara. Não é meio um absurdo isso? É, é, muito dia, né, cara? Pô, e e é 14,90 assinaturas sim, do Prime Video. É, sim. É meio absurdo. Não, né? E outra coisa que o cara fala assim, pô, mas. Eu cara, anual, cara, Eu não quero entrar em segunda Terra-média, dá muito trabalho. Cara, você não precisa ter consumido nada antes. Dá para você é ser verdade. um novo entrante aqui na série. Uhum. E, vai, vai tranquilo, cara. Vai tranquilo que você vai entender tudo. Perfeito, tá bom? Então é isso aí, link, link na, na descrição. O é, que, que é isso? Pegou, tá pegando fogo aqui, cara? <laughs> Já era? Não pode seguir Olha só. João, o, você é, traçou uma carreira, poxa, brilhante aqui. A gente pegou alguns grandes nomes, né? Mas conta só um pouquinho pra gente né é, de qual foi a sua trajetória uhum. até chegar aqui para a gente tentar se situar, a gente se aprofundar Olha, em negócio. É, é tá. Sendo, sendo bem prático o, hum. o, o meu a minha carreira não é uma carreira de entretenimento tá. talvez por isso corre tão bem quando eu cheguei ao entretenimento okay. porque eu sou um que consumidor é completamente tradicional normal mainstream hum. eu comecei a minha vida sempre em, em marketing marketing e vendas ah. na Unilever em Portugal hum. na Mars chocolates e depois na Swatch, que eu era um louco colecionador, e, e, e eu acho que a gente tem que trabalhar com o que gosta, né? E aí foi para a Swatch, trabalharam, me diverti muito, e só depois entrei no mundo da TV, da TV a cabo, na altura, enfim, há 20 anos atrás não havia streaming, não havia nada disto, e só aí eu comecei a trabalhar primeiro em Portugal, numa empresa, enfim, com, com sociedade com a Globo, que depois me trouxe para, para o Brasil, para o Rio de Janeiro, para liderar o Telecine, e onde me diverti muito e acabei ficando. Um período que eu não recomendo a ninguém, porque não é bom para a carreira de ninguém, apesar de eu ter gostado muito. Foram uns 14 anos seguidos. Ah, 14, você ficou 14, 14 anos! 14 anos no, no, no televisão, algo por aí. Tudo bem que a gente passou do mundo analógico, literalmente do mundo analógico, para o mundo digital, para o streaming, para, para uma, foi uma evolução tecnológica muito grande. Lançámos canais novos, diferentes, tudo mais, mas enfim, não deixa de ser. Hum. Há uh, muito tempo numa mesma empresa. Não recomendo a ninguém queira uma carreira rápida e, uhum. e crescente, ficar há tanto tempo na mesma empresa. Mas enfim, daí eu fui para o Play depois de uma discussão muito grande. De uma, de uma, é porque de uma... é meio que o mesmo, mesmo grupo. É, é? o Telecine tem 50% de, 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 de capital na mão da Globo, tá. mas funciona por unanimidade, os outros 50% estão divididos, ou estavam divididos, pelo Universal, Paramount, Fox e MGM. Portanto, era uma joint venture em que o management, o management é, é, é ou decide o, o, o sozinho ou tecido com unanimidade dos sócios o que nos obriga a, a, a aprender a gerir a, a sócios Egos, para conseguir só. manipular como entendo o negócio que e, foi e divertidíssimo. Qual, qual que é a dica para você poder fazer? Olha, é, trazer é, uma... é, um não surpreender sócios. não surpreender ninguém ah. e entender o que é que cada um pensa com o seu chapéu de forma a que possas negociar nos bastidores aquilo que, te, que que interessa obviamente entendendo o que é que é a visão de cada um e que, trazendo para uma para uma mesa comum para um interesse comum aquilo que aquilo que importa defendendo Entendi. depois o um negócio Entendi. e aí depois de, de, de enfim de muito tempo como como, como eu contei a Globo finalmente tomou uma decisão sobre o que fazer com o seu streaming e quem e como deveria desenvolver a sua plataforma ela tinha uma, uma espécie de, de streaming catch-up de, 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 para recuperar o que você não viu na TV, na TV Globo, na própria TV Globo. Uhum. E que já era o Global Play, duas palavrinhas separadas, e aí veio a missão de transformar numa plataforma de streaming que possa viver sozinha, obviamente com os conteúdos do grupo, mas que possa ter um negócio em si mesmo, né? Inclusive, muitos conteúdos originais e, e licenciados que só estariam ali, não estariam nem na TV Globo, nem nos canais da GloboSat. Okay? Uhum. E aí eu fiquei lá um ano e meio, mais ou menos, até a Amazon me convencer que valia a pena mudar para este universo, como, para a como, maior como empresa que, do como mundo. Como que foi isso daí? Como, assim, você Olha, conhecia alguém? Não, nada, atrás, nada, assim, nada. nada contactado GFB, amigo, amigo do, GFB? do GFB, Eu adorava dizer, isso, adorava dizer isso, <laughs> adorava dizer isso. Eu não, fui contactado por uma headhunter via, ah. via LinkedIn, Mente. E é, é, que olha eu, só. enfim, não dei muito valor, não entendi o que, é que era isso o country manager. Não deu muito valor. Não, não, não. É uma autocrítica, Sim. é uma autocrítica. Não, é que alguém pensa, alguém te liga do nada e fala assim, cara, você, é, aqui você é... quer cuidar da, do Prime Video? <risos> você <risos> quer cuidar ah, da Amazon? Pá, é um fake. departamento novo na Amazon, deve pensar. Peraí, é fake, deve ser fake. Deve ser fake. Eu, eu, eu já trabalhei muito em multi As com frequência têm o um poder muito centralizado. E quem dirige localmente, com frequência, não tem o espaço de manobra que eu tinha, por exemplo, um tele como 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 general manager de uma empresa que respondia a cinco sócios, é? Uhum. É, que nos dá um outro, uma outra liberdade. Por outro lado, não existia aqui Prime Video, existia muito pequenino. Não é? Eu não tinha bem noção até onde eles queriam apostar a ser ou não queriam, até, até uhum. que ponto a estrutura era descentralizada, tínhamos espaço de manobra. Uh, enfim vamos conversando obviamente quando, quando nos vendem estes projetos vendem sempre umas coisas gigantescas uns potenciais maravilhosos uma coisa assim ah, tá para essa última Coca-Cola do deserto e, e enfim eu, eu conhecia bem a Amazon conhecia o universo Amazon achei curioso a, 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 a possibilidade de aprender no mundo Amazon ah, uh, eu, eu, eu disse a vários amigos foi foi uma mudança infinitamente maior sair de um grupo Ainda que fosse uma joint venture, entre trabalhar com estúdios tradicionais e trabalhar com uma empresa familiar como a Globo, ainda que altamente profissionalizada, e mudar para uma Amazon, foi uma mudança infinitamente maior do que foi, por exemplo, sair de Portugal e vir para o Brasil. É uma mudança, é uma cultura muito própria. É, nós próprios nos autodefinimos como uma empresa peculiar. Nós temos formatos, mecanismos, formas de trabalhar que são realmente diferentes e originais. Uhum. Eu, eu, eu brinco com frequência, e não me levem a mal quem estiver nos negócios das escolas e das pós-graduações, uhum. acho que seis meses da Amazon bate qualquer escola de pós-graduação, bate qualquer uhum. MBA. Mas assim, o, que não que tem que o que vocês têm de diferente? Assim? Por que vocês são peculiares? A, a forma como focamos no cliente, a forma como pensamos na satisfação do consumidor em primeiro lugar e o negócio a longo prazo. Pouquíssima coisa é feita no imediatismo para não dizer nada porque nunca vai existir o nada né uh, o, o verdadeiro data driven a capacidade de focar no negócio nós somos qualquer profissional na Amazon vai vir a propaganda grátis aqui meio, meio abusiva do meu lado qualquer qualquer pessoa na Amazon se torna um profissional melhor eu não acho que as pessoas mais inteligentes estão na Amazon mas as, as mesmas pessoas na Amazon pelo uh -huh. formato de trabalho pela forma como nós somos colocados num, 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 num processo, num mecanismo, uhum. numa eficácia, numa produtividade, todos nos tornamos pessoas mais objetivas, mais produtivas. É, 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 inacreditável. é inacreditável. Eu tenho pena de não ter, não ter vindo para uma, uma empresa como Caramba. esta 10 anos antes. Cara, mas se, se eu fosse pensar, vai, pô, a gente é uma empresa hoje, o é um grupo primo, né? a gente tem mais de 200 profissionais e tal, como você acha que a gente poderia fazer, né? olhando para os pilares que você desenvolve aqui, que geram essa produtividade, como que você acha que a gente poderia fazer para gerar né, essa evolução, esse entrosamento né, com o time, para que as pessoas se desenvolvam mais, cresçam é, cada vez mais e talvez repliquem um pouco do que vocês fazem? Aqui, Olha, assim? você, vocês são uma empresa muito pequena, então fica muito mais difícil acumular learnings, sejam eles nas vitórias ou nas derrotas. Uhum. Uma coisa que nós temos aqui é que, óbvio que uma derrota é uma derrota e faz perder dinheiro mas na verdade mas está bom de derrota a gente acumula... tem <laughs> vocês... algumas boas derrotas assim. era aqui, a gente tem é, que aprender tem, tem muito mais lições na, no, nos misses do que nos wins né total, total. nem que seja porque nós ficamos mais atentos aqui nós perdemos muito pouco tempo com questões emocionais uhum. e somos muito objetivos e pragmáticos negócio Sim. é negócio total, ponto para o bem para o mal é, não, é que você sabe que pô, as nossas derrotas fizeram te aprender. As claro. nossas vitórias deixaram a gente mais confiantes, arrogantes e cegos. Então a derrota realmente ensina a gente demais, né? Até demais. a caldeira. Desde né? que não quebra as né? pernas e não, e não, fechas, e não te, é te obriga cuidado, a fechar as portas... É. As derrotas são sempre melhores, sobretudo numa fase inicial de negócio, em que tu tens que aprender. Tens de test and learn, test and learn, test and learn. Né? Total. É, é fundamental. Agora, fundamental. você é country manager aqui. Country né? manager. Assim, é, é um pô... título bonito, né? É um Mas é, bonitaço, é... né? É, não quer, não, é dizer, que... não quer dizer muito, né? Eu estou à frente. O que, que quer dizer? E quer dizer que eu tenho a obrigação de fazer a ponte entre aquilo que é a visão local. Uhum. Para uma estratégia que permita trabalhar melhor em prol do consumidor brasileiro e com isso fazer o negócio crescer, uhum. e aquilo que são os, os, as regras e os dados internacionais, os lançamentos internacionais, as, as condições internacionais, de forma a que não haja um copy-paste e haja uma adaptação correta e bem feita àquilo que é o mundo brasileiro, o mundo dos brasileiros. É? Uhum. Aí eu tenho, eu faço a ponte, eu, eu tenho que saber passar a estratégia global para o meu time, tenho que saber desenhar a estratégia local que maximize o que nós queremos do negócio local e aquilo que se quer internacionalmente. E eu acho talvez até a parte mais interessante ou mais importante é a capacidade de construir um time, de motivar o time, eu costumo dizer energizar o time, uhum. passar-lhes o otimismo e a dinâmica e a vontade de trabalhar e de entregar para que todo mundo possa. Raise the Bar, que a gente usa muito essa uhum. expressão aqui, para que todo mundo possa Sim. entregar mais, fazer mais, entregar melhor em nome do, do cliente uh, que, que que assina o Prime Video. É. Qual é o tamanho do time que você gerencia hoje? Olha, o time aqui direto são 40 pessoas. Um time, para padrões da Amazon, é grande. Uhum. Para aquilo que foi o meu passado, é um time muito pequeno. né? 40 pessoas, assim, a, a operação do Prime Video... Você é Country é. Manager, assim... Em, Mas, em alguma linha lá. específica? Na, na, vamos lá ver. A gente tem na mão o negócio. Tá e o negócio significa, enfim, como qualquer multinacional de grande consumo, o negócio tem o marketing na mão. Tá. E tem a estratégia de lançamento, de manutenção, de engagement, de retenção, anti-churn, tudo mais. Tem todo um, um desenho de, de estratégia de conteúdo Uhum. É, o que é que nós queremos, obviamente eu não vou decidir se quero ou não quero um, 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 um senhor dos anéis de, de poder Perfeito, obviamente o que queremos, é? mas o que vem internacional, vem internacional, a gente dá-lhe a ponderação da dimensão que devia ter para o mercado brasileiro, e depois temos um papel muito grande aqui em aquisição também de conteúdo adicional para Brasil apenas e naquilo que é o desenvolvimento de conteúdo local, o green light de conteúdo local para que seja produzido por uma unidade, que no nosso universo ela é separada, a unidade de produção, nós não temos produção de conteúdo, uhum. mas Obviamente temos o overview e a decisão do que é produzido, que é o que a gente chama de estúdios Amazon. Uhum. Então, os estúdios Amazon, no fundo, servem o, o negócio Prime Video uhum. uh, naquilo que é a sua estratégia de, de programação. Os estúdios Amazon têm mais um monte de gente, mas que não reportam uhum. diretamente a mim, ok? Sim. E depois nestas, nestas empresas grandes, sobretudo empresas de tecnologia, óbvio que nós beneficiamos do trabalho de... 500 mil engenheiros espalhados pelo mundo, uhum. da Índia à, à Inglaterra. 500 mil? Não. Chutei, chutei, chutei. Ah, não, entendi. Não, não foi, foi, foi uma hipérbole. Foi... <laughs> mas, Caraca! <laughs> Bom, mas não vai fugir muito mas também, é, né? Eu queria dizer, mas. É, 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 capaz, a a ser, é capaz, capaz de ter errado é, para baixo. É, é. <laughs> para baixo não errou, é. mas não está para é. longe assim, assim. A gente tem realmente times de engenharia, é. times de tecnologia, espalhados é. por todo, literalmente por todo lado no mundo, que é. acabam por trabalhar para o Prime Video, né? Quando a é. gente trabalha e desenvolve um feature novo. Ele naturalmente não é desenvolvido para o Brasil. Até pode haver um feature que é produzido, que é desenvolvido a pedido do Brasil. Uhum. Mas a gente beneficia do que é desenvolvido para o mundo inteiro, não é? Sim. E o que entra na prioridade do roadmap, tipicamente, é aquilo que pode ser escalado. Sim. Essa, é, essa é, uma, é uma. faz muito parte da nossa estratégia. Uhum. É, a gente quer ser o mais local possível, mas prioriza tudo o que, mesmo pedido localmente, tem condições de vir uhum. a ser reaplicado e reutilizado Entendi. numa escala mundial. É, e, e é só o benefício de uma empresa que tem este, este footprint absoluto. É? Ah, sim, é poder sim. desenvolver na Índia, na Inglaterra, no Brasil coisas é, que se aplicam escala. a todos. É? Agora, cara, o Kaique, você não está curioso para saber é, se o João ele, ele conheceu o Jeff Bezos? Cara? É verdade. Como que, como que funciona isso? Você já apertou a mão do homem? Olha, vou ter que te confessar que ainda não. E estou aqui há três anos. Ah, já não. não fez um call. É triste, eu é triste, isso. é triste. Sério? Ainda não. Ainda eu, não. Ia, que, eu iria na, na sar, crise. Acho que ainda não entreguei o suficiente, isso. acho que ainda não entreguei o suficiente Estratégia, para vencer esse aperto-mão. Estratégia. A gente ah. Vai, vai na sede dele e, ah. e, e fica no banheiro. Seraca, Caraca, Desculpa, é mas muito tem, tem uma muito banheiro é lá. Tem muito banheiro. Você acha que não tem um banheiro dele, Kaique? Ah, Você, deve mas ter, mas olha, vou dizer, não, Ou seja, ele... Bom, ele, nem entra, ele entra e sai dos prédios em que todos trabalhamos, com a maior frequência do mundo, ah. uh, uh, e, e passa pelos, pelos mesmos lugares que todo mundo Sim. e vai buscar o um café no mesmo, no mesmo coffee shop da entrada do prédio que todo mundo. Então, até já podia ter visto. Agora, eu também confesso que eu fujo a sete pés de ir a Seattle, que é um lugar que fica relativamente longe e onde o sol se vê rarissimamente. Então, também, além que pelo meio dos três anos tivemos dois de pandemia, né? É, então, é eu tive em Seattle duas ou três vezes. É verdade. E não me esforcei muito para voltar. Caramba. Agora, me fala uma coisa: você é um, você é um executivo de poxa, carreira assim, bem sucedida, uma jornada poxa, muito sólida e que com certeza muitas pessoas estão ouvindo a gente. É, se inspiram e buscam atingir algo parecido, de alguma forma, né? É, por que, que você acha que você chegou onde você chegou? Você teve uma carreira onde você uhum. conseguiu crescer e outras pessoas, às vezes, na sua idade, não conseguiram chegar? O que, oh, que teve olha. de diferente? Vamos lá. Tem, tem dois ou três pontos que são essenciais, e, que, e eu diria uhum. que são comuns a todo mundo que tem uma carreira ou de sucesso ou que corre minimamente bem primeiro é então, trabalho, nada acontece sem trabalho então tá. não mas adianta a gente, é exatamente... a gente pensar que cai do céu, tens de trabalhar simplesmente tens de trabalhar, obviamente tens de saber o que estás a fazer priorizar, tens de saber o que é que é importante fazer mas tens de trabalhar, sem trabalho pode correr bem num primeiro passo ou num segundo passo ou num terceiro passo, mas não corre bem a vida inteira porque não existe uhum. essa, essa probabilidade, então muito trabalho uhum. segundo Uh, eu diria alguma sorte não, não, nenhuma carreira corre bem sem a gente estar na hora certa no lugar certo, na oportunidade certa mas tem que estar preparado também, né? não é? claro, até porque, e isso eu digo com frequência se tu não tiveres o mínimo de capacidade para entender a oportunidade Muitas oportunidades nos passam e certamente algumas passaram à minha frente, eu o ter percebido. Sim. E muita gente tem oportunidades que vê e, e que não vê, ou melhor, que lhes passa à frente e não vê. Então tens de estar atento, tens que entender, tens de ser minimamente cuidadoso e, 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 e distante no sentido de olhar o todo, ter uma certa visão do caminho, tens que optar pelas empresas, tens que ter algum cuidado. Agora, entrando mais no detalhe, não é qualquer. Tu podes ganhar muito no curto prazo e não necessariamente construir uma carreira de futuro. Perfeito. Então eu tive algum cuidado com as empresas onde, estude, onde trabalhei uhum. inicialmente. É, eu estudei numa universidade boa, mas completamente mediana em Portugal. Uhum. Mas já de, de, fiz um curso de gestão, que a gente chama administração de empresas aqui. Não é? Sim. Na altura, naquela época, que eu tenho uns anos a mais que vocês, os <laughs> cursos em Portugal eram de 5 anos ainda. Não tinha a divisão dos 3 mais 2 de, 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 de mestrado. Então era um curso de 5 anos. Iniciei um estágio na Unilever, procurei ativamente uma das duas ou três melhores empresas. Naquela época não havia nem telcos, muito menos streamings, muito menos uhum. empresas de tecnologia. Então, o grande sonho de quem queria marketing era claramente as multinacionais de, uhum. de, de grande consumo, Perfeito. uma Unilever e uma Proton Gamble. Eu procurei, entrei nas duas e optei pela Unilever, foi aquela que me deu, que eu na altura achei que tinha mais oportunidade e que se identificava um pouco mais com a minha maneira de ser. E todas as mudanças seguintes que fiz fizem sempre jogando algumas mais arriscadas, outras menos, mas sempre pensando em oportunidades em que eu pudesse estar numa indústria certa, na hora certa, para poder dar o mínimo, ter a mínima oportunidade de me mostrar ao mercado. Uhum, okay? uhum. Então, quer a Mars, onde eu tive pouco tempo, que não gostei, quer depois na, na, na Swatch, foram momentos muito específicos de crescimento das marcas em que eu sabia que ia haver projetos sólidos, com grande investimento, e onde eu podia realmente fazer uma diferença. ok? Quando entrei no streaming, confesso que comecei por comprar um projeto megalómano da Globo queria dominar a Europa, então não foi propriamente o melhor movimento do mundo, mas à custa desse movimento, eu depois tive aí vem um momento de sorte em que, quando a empresa que eu, que eu liderava lá, que tinha a Sociedade da Globo, foi vendida à Portugal Telecom, eu, eu era administrador delegado. Mas era nomeado pela Globo Passaria a ser alguém da Portugal Telecom Nesse momento Enfim, havia uma oportunidade que eu não tinha o menor interesse De mudar para a Portugal Telecom, mas tive o convite Para vir tomar conta do Telecine Ao Brasil por dois a três anos e, e foi assim que eu vendi à família, particularmente à minha mulher, um intervalo de dois a três anos, vamos para o Rio de Janeiro, praia, neve perto, crianças pequenas. <laughs> Estou aqui há 19 anos, moleque. É, é, é como as coisas correm. E, portanto, é esse cuidado que tens de ter. Agora, do ponto de vista de trabalho, desculpa de estender-me tanto, do ponto de vista de trabalho, eu acho que é, tu tens que tratar os outros como gostarias de ser tratado. Uhum. E foco absoluto no resultado final. A gente com frequência divaga, com muita coisa, perde o foco com muita facilidade se a gente tiver um foco absoluto naquilo que importa, naquilo que é o resultado final é assim tudo o que nós fazemos, eu aprendi com um dos meus primeiros chefes todo dia eu penso, o que é que eu fiz hoje que realmente contribuiu para mudar o percurso do negócio para o, para o meu acionista o que é que eu contribui para o negócio hoje obviamente a gente não encontra uma resposta positiva todos os dias, mas a gente tem que ter esse objetivo permanente e focar no resultado tudo o resto é um detalhe. A única coisa que não detalhe é a forma como tratas as pessoas. Sejam os teus parceiros, sejam os teus funcionários, sejam os teus clientes. E se tiveres um respeito. E aqui é uma coisa que não pode ser conversa fiada, tem que ser verdade. Uhum. Se tu tratas os outros como gostarias de ser tratado, a todos os níveis, uhum. eu tenho a certeza de que as coisas correm bem. Cara, mas sabe que eu estava eu refletindo um pouco sobre isso no momento, sobre tratar os outros do jeito que você gostaria de ser tratado. Segunda é? vez que a gente ouviu isso essa semana, em que o JB é também falou disso no episódio de segunda. É, né? E um olha o é, episódio, é olha lá Pô, que isso, Pô, como você já, já ouvindo? ouvindo, assim? ouvindo. Tava tá, tá em Portugal, é. tá em Portugal? Ah. <laughs> Não, porque é muito legal. Ele é um founder de uma empresa aqui no Brasil que vale 5 é. bilhões de reais. Esse é um cara super. E aí, ele falou sobre isso. E a minha reflexão é o seguinte: será que a gente deve tratar os outros como a gente gostaria de ser tratado? Ou será que a gente deve tratar os outros como eles gostaram de ser tratados? São coisas diferentes, hum. não é? Não, tá bom, tá bom. Vamos lá ver. Já estamos a entrar num... Não, calma. Então, vamos lá. É, é, estamos é, na filosofia aqui. É, é, é super interessante. <laughs> mas ah, vamos João, acabou, falar de uma forma um pouco mais, mais macro, não é? Né? Óbvio. Ah, óbvio que hoje, quando entramos num sim, universo sim. granular em que cada um é cada um, cada um tem o seu perfil, cada um tem os seus gostos, as suas preferências. Claro, tens toda a razão. Hum, sim, mas sim, de uma sim. forma macro. Eu, eu, eu diria que se é, todos se evita, nós já ficássemos pronto. no nível de tratar os outros como gostaríamos de ser tratados, já não era nada mal. Perfeito. Mas obviamente que entenda a lógica de... Um, um passo ah. em frente Sim, e vai até tá. aí, né? Mas eu fico na dúvida mesmo, porque eu também não acho que a resposta correta, às vezes, é tratar outro como ele gostaria de ser tratado. Sabe por quê? Porque, às vezes, você vai manter o outro na zona de conforto e, às vezes, o seu papel como líder é te dar um push no cara. Porque, às vezes, ele não sabe que pode mais... E Sim. você tratar ah, ele de uma outra forma, Sim. você vai dar uma sacudida. Tratar os outros como é? gostaríamos de ser tratado não significa dar mole, não significa estamos aqui para entregar, todos. Né? Foco no resultado, igual você falou. Há que entender o porquê, há que entender a condicionante, há que entender, Sim. é uma coisa como eu falei aqui, nós, nós não penalizamos quem toma uma má decisão dentro da Amazon, desde que tenha todo o contexto do porquê. Primeiro, a maior parte das decisões são de alguma forma discutidas e colegiadas. Uhum. É, tem muito trabalho de, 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 de negociação, de discussão, para evoluir nas grandes decisões. Depois, quando alguém toma uma decisão, estamos todos no mesmo barco. Uhum. E depois vamos aprender o que com o que aconteceu agora. Se todos estávamos alinhados no momento da decisão, uhum. ou mesmo no, desenha, no desalinhamento havia razões para alguém tomar uma decisão diferente daquela que eu, por exemplo, defenderia, uhum. fomos juntos, fomos juntos. Acabou. Né? Pô, e isso aprendemos. é legal, né, ver, é legal, é? né Kaique? você não acha tipo assim imagina que por acaso você é contra alguma coisa aí tudo imagina, que é pra um lado imagina o é um cara super tranquilo é super tranquilo é um cara poxa <laughs> um team player total ele, ele né ele acabou de dar um exemplo que mesmo eu sendo contra eu fui a favor do barco ah, e eu oh, fiz o barco oh, seguir ok <laughs> você foi a favor <laughs> não, o não, Kaique o inteiro não, falou não, assim não, não. Me... eu tô não, falando não. que é errado isso hein Não, não. eu, eu falei não Caíque. eu falei mesmo que eu, eu sendo contra uhum. eu ainda peguei o barco e segui junto com o pegou e ficou o caminho inteiro e falei assim vai dar problema esse negócio vai afundar vai afundar no final ainda de que foi Falei, melhor. Kaique, eu, já final, te ensinei de... isso. Eu no final. Admitido. Já te ensinei isso, Kaique. Ah, ah, pô. Tá pintando um Kaique que não que mais existe mais. Não, ó. Eu tô super curioso. Assim, Vou falar um é. negócio do fundo do coração. Eu sou de verdade. De verdade, eu tô vivendo um momento no mundo entretenimento onde eu tô. Cara, fazia tempo que eu não vivia. Assim, Quando veio o Anéis de Poder, tá? Sim. Eu Todo mundo sabe que segue aqui que pô, eu, eu sou um cara de negócio, finança e tal, dinheiro, mas eu sou muito nerd, eu tenho um lado muito geek também. Então eu gosto de videogame, eu gosto de série e tal. E gosto muito de Senhor dos Anéis. E quando veio o Senhor dos Anéis, Anéis de Poder, eu eu fiquei muito empolgado, tá? Então eu tô vivendo essa experiência assim, tem coisas que eu nunca fiz, aliás, que é, que fazia muito tempo que eu não fazia, que é reassistir algumas coisas, sabe? Reassistir às vezes mesmo filme, reassistir cenas. Então, cara, o final da do sexto episódio, cara, eu quero reassistir e tal. Então, assim, tem coisa que eu nunca fiz. Eu tô muito, muito, muito empolgado. Uma das coisas que mais me empolgaram, além de ser, né, Senhor dos Anéis ali de fato, é, foi o valor que foi investido nessa série. Gerou uma curiosidade. É, então, então você aguçou dois lados no que eu total sou risco. apaixonado. No total risco, né? Mas eu imagino que tinha Não, que assim, uma, um motivo, sempre, estudos sempre e tal. Sempre tem um estudo e um racional. Sempre mas tem. Foi um total risco. Porque assim, você mexeu com um negócio que eu sou muito fã. E mexeu com um negócio que eu também sou muito fã e, e admirador, que é falar sobre negócios. Aí quando vem a notícia da série mais cara da história, né? Investimento de mais de um bilhão de dólares, só nos direitos, né? Acho que da obra ou das obras foram gastos, acho que 250 milhões de dólares e tal. Eu fiquei imaginando. falei, caraca, eu fui buscar a lista dos filmes mais caros já produzidos. Aí eu encontrei lá é, Piratas do Caribe e tal. Só a que bem, é muito é distante, assim muito distante o que vocês investiram então eu queria, eu queria que você explicasse um pouco mais para a gente é, sobre a Né de poder mas sobre a ótica de negócios assim como que é esse processo de escolher investir em alguma série ou investir numa quantia escolher o conteúdo escolher o conteúdo, conteúdo. Né? como que funciona esse payback assim como que funciona esse budget você chega para o diretor fala, oh, tem tanto para gastar <laughs> é, liberdade criativa tá aqui um cheque em branco é, como que vocês é, não, essa mensura, daí foi cheque não. em branco. Foi o cara botou o que foi. ele colocou. É, ele foi o primeiro deixa, cara deixa. no mundo que é. falou isso. Eu posso ver o que eu Cara, quero. Ó, tá ou... assinado, manda ver. É. É. Tipo, quais não, são não, os KPIs que, que vocês deixa, analisam, deixa, entendeu? fazer aqui uma ressalva. Primeiro, todos tá. esses números são números... São números veiculados na mídia, Perfeito. mas que Manda o verdadeiro saiba, então para gente. Que eu saiba, não tão, nenhum deles está plenamente confirmado. É, não, não estava, né? Porque agora, eu, nesse episódio... Agora, em primeira é, mão. Em primeira é, mão para vocês. Aqui é a informação. Aproveita bro. que a Piar foi no banheiro eu, eu, e eu diria, conta para nós. Eu diria que... Aqui é a informação. que informa, para, para com isso, Caio. Quando tu falas neste episódio, eu poderia pegar e dizer assim, quando olhas o sexto episódio... É indiferente o que é que foi gasto na realidade. Quando olhas o Sim. sexto episódio, tu vês claramente que o que está ali Sim. vale qualquer blockbuster gigante de cinema. O que é o que importa, porque a gente às vezes gasta muito e sai um produto que não é. é grande coisa, e a gente até gasta pouco e sai uma coisa um pouco melhor. Ali vês claramente que é uma coisa absolutamente gigante. Né? É, é, tem séries, vamos lá ver, como qualquer produto de entretenimento de agora ou do passado. Seja lá da época dos canais lineares, seja da época dos telecines da vida e das HBOs e tudo mais, seja agora nos streamings, o, claro que nós procuramos uma rentabilização uhum. de todos os produtos que lançamos. Uhum. É, quando, e agora vou falar de uma forma bem genérica, que não é necessariamente o, o Prime Video, já que eu posso falar em nome de, de telecine, de Globoplay uhum. e, e de outras plataformas <laughs> com quem a gente vai cruzando. Né? É, o negócio tem que dar certo no todo, certo? Tá. E tem algumas apostas que são feitas como um game changer ou como um needle mover ou, ou, ou como uma grande bandeira que valem de flagship para que nós possamos levar o, o serviço a segmentos e a consumidores ou novos consumidores que de outra forma não chegaríamos lá. Ok? Uhum. É, com isso não quero arranjar aqui um argumento e dizer que o negócio não vai ser rentável eu acho que vai ser altamente rentável porque os resultados são absolutamente espetaculares uhum. mas é assim não é primeiro não é um, não é uma aposta de curto prazo então não é uma aposta season one é okay. é obviamente uma aposta a várias temporadas pensa que é público que virão várias temporadas por aí uhum. e obviamente a gente espera que seja uma uma, uma um movimento crescente como a gente viu com outras séries que aconteceram no mundo, historicamente, que as temporadas vão construindo umas em Perfeito. cima de outras. O que, eu, o que me parece que eu posso garantir é que as novas temporadas manterão o nível de investimento do que viram até aqui. Ah, Porque a gente com Porque com, com frequência, vocês têm um ah. investimento gigante no episódio piloto, não é nem na temporada, é um episódio piloto. Vais eu, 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 eu visar há 20 anos uh -huh. que é o episódio que serve para vender. É aquele right. que a gente apresenta no L Screenings ou em qualquer outro grande evento para que os canais venham cá comprar ou os streamings da vida e depois o resto tem um 10% do investimento do que teve o episódio inicial. Caramba. Como vocês viram acho curioso, o sexto episódio é de longe todos os episódios são de um nível de filme blockbuster. Uhum. Uh, o sexto episódio ultrapassa tudo e verão que o sétimo e o oitavo farão justiça à, à mesma promessa de qualidade e de, e de produção. Ah. Beleza, agora é interessante. É, é, agora a nossa preocupação, a minha preocupação em particular, é tornar esta série rentável? Não necessariamente. O, a minha preocupação é usar esta série como uma ponta, um ponta de lança como um, o, o flagship uh, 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 que vai na frente para levo, criar todo o um movimento favorável ao nosso negócio, criar conversa, criar discussão, uhum. e irmos chegarmos a, todo, a, a muito mais pessoas, trazer muito mais assinantes que depois, by the way, este negócio não é um negócio de, de que, é, que é um erro comum nestes negócios de streaming este negócio não é um negócio de venda de assinaturas Este é um negócio de retenção de assinantes ah, vender é fácil vender é só ter dinheiro para vender é muito fácil pagar vendas a gente consegue, qualquer um consegue vender tenha dinheiro nós temos algum Caraca. a gente consegue investir e produzir algo. vendas né o que é importante é reter e a maior parte dos negócios de streaming que não dão certo não dão certo porque não conseguem reter o cliente então o papel pelo menos nos primeiros episódios, nem que seja porque são poucos episódios, é um papel de venda. Você entra, como comentou há pouco, nos 30 dias do trial é mais do que suficiente para ver tudo o que já foi lançado desta, desta, desta série, Sim. certo? Quando tiverem os oito episódios, o cara assina, bom, não precisa nem dos 30 dias, em, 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 num final de semana vê tudo, né? Então se ele entra para ver aquilo, ele vai embora a seguir. Uhum. não resolveu nada da minha vida né? uhum. eu produzia as vendas todas na proporção do que achava, do que era normal, do que tinha que ser para pagar a conta, não, não paga a conta assim paga se o cara ficar lá uhum. e o cara para ficar lá tem que ter toda uma estratégia de engagement tem que ter uma estratégia de conversão do trial em assinante pagante e depois ali para a frente estudar, analisar fazer toda uma análise uhum. do life cycle e trabalhar Sim. claramente para retirar o cliente uhum. né? como eu vos disse o que importa é o resultado final o resultado final é uma base crescente uhum. de assinantes que pagam e que estão engajados, que é a nossa garantia de que ele continuará mas, no seu, serviço. Mas quanto, eu acho que o mais quanto que, é, quanto, quanto que é a assinatura em dólar do, do Prime Video hoje? E, é, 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 caraca, tá é, é, é mal uns, que eu não me lembro. É, é uns 9 dólares por aí. É, uns é uma, no, eu, assim, por aí, acho que subiu para 12. Eu dia saber de é, cor. Sei, eu vou, vou fazer um, uma conta aqui, por exemplo. A gente tem... Vamos supor um bilhão de dólares né, que a gente gasta aqui na série de alguma forma, tá? Se a gente for dividir isso daqui por número de assinaturas sim, sim. anuais, eu vou botar 120 dólares mais ou menos. Tá, tá? bom. Ou seja, eu tô falando aqui que dá mais ou menos 8,3 milhões de assinaturas, supondo que seja um ticket de 120 dólares por que deu? Desculpa, quando é que deu? Deu 8,3 milhões de assinaturas, tá? Aí você vai pegar a Amazon. A Amazon tem hoje 200 milhões de assinantes, tá? Tá bom. O dado é público, né? Do churn, né? Você pode falar algum dado público ou não? público não é certeza. O churn não é público para ninguém. Não é? Ninguém mas a gente não publica. consegue ver o número de assinantes. Uh, tu consegues... é porque é o líquido, né? Não, tu vês sempre a base líquida, mas como a não sabe da quantidade vendida, a quantidade cancelada. Não, perfeito. Então, assim, vamos ah. supor. vou só chutar um número sim, aqui, tá? Sim. É, Também se trin... aqui, né? É, Quatro é, pessoas é. trocando ideia. Um Trânsito. Vou botar 30% de churn aqui. Eu vou botar 30% de churn aqui só. 30% em que período? Só para eu anual, entender o teu assassino. 30% tá anual. Ah, tá, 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 ah, tá dentro. Faz tá sentido. Um né? tá, pouquinho dá, mais, cara. você acha que eu boto aqui? Para. É, Quem não, eu, não vou, eu não vou comentar nada. <risos> <risos> vem pra cima, <laughs> <nem> pra baixo, <laughs> vem para cá. <cima, risos> Tranquilo. Tá... A pior tá no lugar. zoado, cara. Assina esse negócio e esquece. Não, mas calma, olha só. Dá para meter o exercício. Dá para fazer o exercício. Pode seguir. Então, assim, se a gente tem 200 milhões de assinaturas, tá? tá bom. Se a gente tivesse um churn de 0,3, né, de 30%, tá bom. É, a gente teria é, 60 milhões de assinaturas que a gente perderia. Aí, Tá? Tá bom. A gente se reduzisse aqui o churn, tá? De 30% para, por exemplo, 25%. Tá, tá? bom. Então eu estaria falando que, cara, ó, eu reduziria o churn de 60 milhões para 50 milhões de assinantes. Então, poxa, será é que o dinheiro. investimento num anéis de poder, não reduz o churn, que a lógica não é Lógico. só a captação, não reduz o churn em 5%? Claro. Cara, será que a cada 100 pessoas, não tem 5 pessoas que iriam cancelar e falar não vão mais cancelar, porque eu preciso assistir a próxima temporada do anéis de poder? Ó, com então, certeza. Assim, a, a lógica agora que o João falou, realmente é muito interessante, porque captar qualquer um capta. O CAC pode ficar mais caro ou mais barato, mas com o capital você bota o cliente pra dentro. Perfeito. Não, mas, Manter é difícil. Mas eu acho que é difícil. Então isso é um é. de relacionamento, né? Porque às vezes, é, tipo assim, eu, eu queria entender também um pouco. Se é possível entender isso, a questão do estudo de falar assim, cara, por que que esse. Por que, que essa produção, isso que a gente vai colocar é estratégico, vai funcionar. Porque às vezes, né, também tem aquela coisa, não, isso aqui é muito legal, tá, vamos botar dentro da plataforma e não é o que a galera quer ver. É legal, é bem não, produzido, claro, mas como ver. encontrar o produto Se que a galera quer ver? Se fosse identificar né? o produto, nós não tínhamos a maior parte dos estúdios na falência e a quantidade deles que já fecharam é, e tudo mais, A gente tem, a gente obviamente não é faço. muito data driven e nós tentamos transformar tudo em, em dados. Uhum. Tudo aquilo que aprendemos para trás do consumo dos nossos clientes, mas depois há um detalhezinho que é o elemento artístico. A gente até podia ter apostado nos no, no, no Anéis de Poder e ser a aposta teoricamente correta e depois uhum. ser um produto que não é bom e não funcionou, porque não é bom. No, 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 são duas coisas diferentes que é é o conteúdo é o gênero é o, é, o, é o tipo de conteúdo e depois é o ser um produto bom produto mau todos nós já uhum. lançamos coisas boas e coisas más né? porque, porque a, a curva do, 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 do produto bom é sempre tipo é baixo investimento o público gostou pra caramba você fala assim caramba é aqui Vou investir para caramba é, e vou fazer. Assim, né? E vou geralmente fazer uma faz. temporada. É, de ah, um, as um, próximas temporadas, cara bota é, mais. Normalmente tem, mas vamos ver to, todos os estudos e todos os grandes serviços acabam por ter apostas umas maiores que outras. Né? Uhum. No nosso caso, eu diria que nós temos. Vamos ver, a plataforma hoje não é pequena, portanto, ela gera uma, uma, enfim, um volume de receita que é relativamente sólido. É? Eu vou tentar sim. vamos controlar dar nenhum número que eu não pensei o que é o que, ah, é que não, eu posso fazer não, eu não, eu não posso tranquilo aí é, é, quantos é. vamos perguntar assim quantas grandes apostas nós já fizemos para trás nós já tivemos algumas grandes séries tivemos o The Boys tivemos Cara, o The Boys é muito mais mas, Ai, The The é muito bom, mas, ah, mas reconhecemos fala... que não tem, é. né? sim, não tem o mesmo investimento né não tem o mesmo investimento então eu assim lugar já falamos do The Boys que eu adoro é uma das minhas séries favoritas vamos imaginar que o senhor dos anéis dava errado Honestamente, é assim, vamos ver, seria um problema? Seria, claro, porque realmente o investimento é massivo, uhum. mas primeiro, o risco é relativamente pequeno, que ele errado nunca daria, ele poderia não correr brilhantemente, mas é assim, temos dados suficientes no mercado sobre os fãs de Tolkien, sobre o sucesso dos filmes Lord of the Rings, okay. sobre o gosto no mundo inteiro, Brasil em particular, by the way, sobre tudo que é fantasia, então... Uhum. Assim, é, é muito, era preciso fazer muito mau trabalho para fazer uma coisa que não corresse bem. A diferença uhum. será entre correr bem, correr muito bem ou correr espetacular. Uhum. Estamos uhum. muito satisfeitos esta hora do campeonato. Ainda, ainda, a, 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 ainda, ainda tem muito para correr, mas os resultados iniciais são muito bons. Mas se fossem só bons, mudaria a nossa vida, isto é, traria um problema grave ao Prime Video? Talvez não, vamos ser honestos. Sim, né? sim. E nós não fazemos uma aposta destas todos os anos. Né? Sim. sim. A gente tem alguns grandes lançamentos daqui para a frente, tem outras grandes apostas, talvez não desta dimensão, reconheço. Este, este caso é um caso muito particular e pretende realmente ser um game changer na percepção, na forma como o consumidor final no mundo inteiro olha e entende o, o Prime Video. Então esta aposta é um pouquinho fora do sim, normal, mas é. tem muito dado, muito sim, sim. dado. Não é uma aposta no escuro. Mas, mas assim, como, como que uhum. foi para vocês até agora assim, o, o, o lançamento? Assim, o que vocês sentem? Assim, foi? Porque foi barulhento, foi realmente incrível. O, o lançamento hoje, recorde, sim. etc. Mas tudo é recorde. todos que que foi eu... retornos. Então assim para eu, vocês? Eu, eu, eu eu peço imensa desculpa. Eu, eu venho de empresas onde eu dava todos os dados e agora e agora é. tem que ter um cuidado pode imenso a polícia. Agora. Não pode dizer nada. Não há dúvida, fala tudo. Mas posso dizer uma coisa que é todas as métricas em todas as métricas hum. batemos recorde. Ponto. Tão simples quanto isso. Bom, então é isso. É um bom caminho, porque a gente tem, bom, a gente tem, qualquer tem uma... Qualquer dado que tiver na internet, a eles a gente bateram. gente tem uma performance muito aceitável de muitas você outras não sabe séries que, foi, de mas muitos você outros sabe conteúdos. que não foram. É. Foi o melhor. A gente publicou é. dois números. Um é da Nielsen, que deu foi, foi um, um, mais de um bilhão uh, de minutos vistos nos Estados Unidos numa semana. A única, única série que passou um bilhão, uh, semana passada. A primeira Caramba. semana é referente à primeira semana. Tá, eles tá. dão os dados com muito atraso. E nós revelámos que no primeiro dia tivemos 25 milhões de, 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 de streamers Caraca. no primeiro dia, 25 milhões é um número bom, não é nem gigante, não é nem gigante de lá para cá. É. Vos confesso que, que né? a curva de 5 milhões a curva enfim, ali, né? evoluiu, evoluiu. Não a curva surpreendeu não, porque cara, são é tipo 200 milhões cara, de pessoas. Começou com 25 e com o passado é, Lembra, do tempo, lembra o o homem que o é primeiro dólar, dia não é nem o fim de semana, é sexta-feira, né? Então, depois, depois de vem sábado e domingo, né? De Vai sábado e domingo. E nos Estados Unidos foi friado, segunda-feira, é. né? você tem que pensar Nossa. assim: ó, você cara. assiste que dia? Cara, é. é. eu assisto sexta-feira. Você assiste sexta-feira? Não, é que eu não consigo segurar. Teve um dia que eu assisti no domingo que a casa caiu, tá numa agenda, mas olha só, eu tava no Rock in Rio, assistindo o show do Green Day. E pensando assim, cara, o que, que será que aconteceu? <laughs> Quem será que é o Homem Meteoro, tá ligado? Eu tava tipo, caraca, eu quero saber. Cara, eu vou, eu vou fazer uma... Eu vou entregar uma coisa. Pode é, na sexta-feira eu não aguento chegar em casa para ver e eu assisto na hora do almoço. Eu tenho que almoçar em casa e eu tenho que assistir ah. na hora do almoço. Desculpa. <laughs> mas eu não consigo, ninguém, eu não consigo esperar. Aí Vacilou, ai, vacilou. Ai, eu, não consegui, é. eu não consigo, eu não consigo. Eu paro, pratinho lá, vou comendo até um pouquinho mais devagar. Não, aí vacilou, a... forte. primo. Ó, 50 minutinhos ali, não, Mas tudo bem, mas assim tá, tá liberado porque a é, net né, pode. Cara, tá... porque eu não, porque se eu não ia conseguir trabalhar, entendeu? Eu, eu ia ficar cansado. No tá tá não é nenhum de vocês poder. é fã de verem binge, porque a gente recebe muita informação de cliente e vê depois o comportamento. Mesmo quando lança séries episódicas, semana a semana. Tem uma galera grande, relevante, que prefere controlar-se, esperar pelo fim e ver tudo uma vez. Isso aí é legal a galera ir comentando eu acho também. Muito é. eu, não, eu não me seguro, nunca. Se, se você prefere... Às vezes guardo dois ou três episódios para ver, mas não mais que isso. É Por... legal a galera comentar. Se você prefere ver tudo quando acaba, se espera a temporada acabar, ou você... Vai no sofrimento do semana para por semana. Porque assim, ó, teve. que eu prefiro ver os. Eu, vou, eu gosto de não sofrer. Ah, cara, teve um, teve um episódio. Eu, como falando, negócio. Falando sobre assim... The Boys, teve um episódio Sim. que o Thiago falou, cara, que, que eu fiquei quase não sobre na minha TV. Eu falei, como assim? Acabou aqui? Para, é. me dá mais. É. Acorde, <laughs> teve assim. Não, mas, não, mas, é que, é que, semana como, a semana é difícil, às é, vezes. Me, me explica um pouco do racional como negócio, assim, Sim. né? É. é. Assim, como negócio, é, me parece fazer o um sentido você <laughs> lançar semanalmente, né? Você. Mantém o engajamento, né? Assim você é. mantém a hype por mais tempo, né? Pessoas conversando, é. episódio a né? episódio, né? Influenciadores. Você tem um próprio marketing boca a boca e tal só que por outro lado você também tem um risco porque por exemplo eu eu tô acompanhando muito de perto né de poder e, e, e eu sou fã então tem episódio que eu puta amei esse daqui puta não gostei disso e tal então você também <laughs> tem um lado negativo revoltado revoltado <laughs> você fala cara E aquela treta que era para rolar agora vai ficar no próximo episódio então é, você é. também se expõe né assim claro. é, por um lado porque tem gente que às vezes fala ah, cara não gostei disso não vou nem mais acompanhar assim qual que é a lógica de negócios né então, assim é, é, vamos lá primeiro não ou é conteúdo que é realmente relevante e que está uh, uh, construído para ter ganchos muito fortes a cada episódio, uhum. ou o risco é absolutamente maior, não é? é. Então, e, e ainda assim, como vocês próprios já comentaram, assim, não dá para ter um gancho perfeito em todo o episódio. Um é maior, o outro é menor. Se é uma série que não tem esse gancho, não adianta. E o, e, o, e o cliente gosta de, ainda gosta de binge né? Ele gosta, aliás o que, que é binge? binge ver os episódios todos, todos ah, seguidos quem né? ah, faz o um mal pra saúde tudo seguido, você vira a madrugada né? inteira direto, assistir, cara. direto, eu, vou direto. Falar. Eu, eu sou esse cara quando eu terminar eu vou, eu vou me arrepender de ter assistido tudo semanalmente mas pode vai, rever outra vez pode ver outra vez eu fazer, fazer assim, uma cara, maratona né? é tipo quem não jogou, não jogou Zelda e eu falo assim cara como eu queria estar na sua pele pra poder jogar de novo desde o começo entendeu estraga aquela experiência você é, estraga é, estra um dia inteiro é, e uma madrugada é porque você vai estraga você Não vai estraga, não, aproveita. Não, é, é, é maravilhoso. Eu só que depois você, foi, que é você que vai é. olhar. Não, você vai olhar e você fala assim: caramba, é 5 horas da manhã, vou não tomei amanhã, banho, não tomei nem banho ainda. <laughs> é, não jantei. É não, é mas você estava falando da lógica. Não, né? mas assim, só se vocês olharem com atenção, hum. o streaming apareceu e diferenciou se da TV linear exatamente oferecendo a possibilidade ah. de ver a série inteira. Uhum. Certo? Há 10 anos atrás. Essa era a novidade do, do streaming, é aqui você vê tudo, é não tem que esperar a semana à semana. É verdade, é verdade. é verdade. Quando ganharam o seu espaço e a sua dimensão e hoje têm a facilidade de ver a hora que quer, quando quer, onde quer, enfim, já não ah. tem discussão sobre aquilo que é a TV por assinatura tradicional do canal linear versus streaming. O streaming é está a voltar a uma razão lógica do ter semana na semana. Porque obviamente tem um, tem um added value de engajamento muito grande. É? Hum. agora, tem momentos assim mais negativos pode ter, vocês vão reparar e de novo estou a falar pela indústria que tem situações que lança dois episódios dois, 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 dois lança três, três ah. lança três, um, um, um é. lança tudo, então literalmente sendo super humilde estamos todos ainda test and learn Ai. todo o motivo é? de vocês terem lançado por exemplo, os dois primeiros é, juntos é, é, essa, essa lição já todo mundo entendeu que se a gente realmente quer envolver Uhum. e ganhar uma curiosidade grande por parte do cliente tem uhum. que ter o um mínimo de Entendi. ação, é? de acontecimentos. E nestas séries muito grandes, tipicamente o primeiro episódio ele é introdutório e ele introduz os personagens todos, os diferentes ambientes, ele, ele set, set uhum. de context. né? Então assim, às vezes para quem não é muito fã ou não gosta muito ou ainda não entende é bem, é até um pouquinho mais chato, não é? Porque ele é muito explicativo. Gente, então cara. o segundo ou o terceiro ou o segundo e o terceiro tipicamente já conseguem trazer um pouco da, da narrativa de facto, né? Uhum, uhum. Então isso é onde reparar que hoje é muito raro a ver, a ver séries lançadas só com o primeiro episódio. Sim. Elas lançam dois ou três. Depois a manutenção, a continuação é que pode ser dois a dois, pode Sim. ser um. Eu um gosto um. dessa e, estrutura. E, então você vê que tem uma tem algumas coisas assim que trazendo sempre para o um mundo dos negócios, né? Assim cara você entregar mais no começo vai gerar um engajamento maior é né? uma chance maior Sim. do seu consumidor te acompanhar ao longo da jornada exatamente. consumir Sim, outros episódios ou outros produtos dali para frente né? criar uma história ativa o gatilho da reciprocidade né você tá entregando mais ele vai acabar te entregando mais também de volta né Aí uma dúvida também que eu tenho eu vi que vocês tomaram um cuidado ali na série para vocês ativarem outros gatilhos também por exemplo o gatilho da é da é, como é o nome quando vocês têm identif da identificação uhum. porque poxa eu vi que na série vocês tomaram cuidado vocês botaram assim pô tem muitas protagonistas é, mulheres ali e tal vocês fizeram todo um negócio desse assim vocês qual, qual que é a lógica para vocês daqui ah. é muda Vamos os lá, números como produto né como com olha um negócio, eu não vou assim? dizer nem que muda os números nós a Amazon digo isso com algum orgulho como uma das maiores empresas do mundo, vamos dizer a maior empresa do mundo, acho que varia um pouco de vez em quando, a, a, uhum. enfim, depende da perspectiva. É, como uma das grandes empresas do mundo, nós temos uma obrigação para contribuir para um mundo melhor. Simples assim. E, uhum. e estou a dizer isto de forma super pragmática. E no conteúdo que nós produzimos, nós acreditamos, vamos a ver, nós acreditamos em diversidade e inclusão, acreditamos uhum. que todos somos iguais e, portanto, existe, e existe um problema no mundo como um todo, infelizmente, a tudo a, em vez de evoluir positivamente, me parece que ele, não quero entrar nessa discussão, mas ele, sim, sim. no mundo, não estou a falar nem do Brasil em particular, há uma, há, enfim, há uma evolução que não é a melhor do mundo, do ponto de vista de respeito pela diferença, pela opinião diversa, pela, enfim, pela, pelas opiniões diferentes uns dos outros, e nós queremos contribuir de forma ativa para inclusão e respeito pela diversidade. E, e temos noção de que os nossos conteúdos são um veículo chave para podermos cumprir essa missão, ok? Agora a discussão é: isso faz sentido numa obra do Tolkien? Isso faz sentido numa obra que tem detalhes muito próprios e muito claros em tudo o que está escrito? E a nossa visão, com alguma humildade, é: sim, essa obra foi escrita numa determinada época, num determinado contexto. Onde havia problemas infinitamente mais graves no mundo. Infinitamente mais graves, não, não é o caso, mas naquela época, entre as guerras, ou, ou durante a grande guerra com os alemães para os alemães, é uma única guerra, não é? Durante todo aquele processo, havia ali um problema muito maior uh, uh, de guerra mundial, e portanto, assim, esse tema não era abordado na época, não era avaliado, é como a gente fazer, tentar julgar a escravatura de há 500 anos atrás, aos olhos dos valores de hoje. Está errada na mesma, óbvio mas a gente tem que entender o, o contexto da época, como é que as pessoas pensavam, como é que não pensavam, o que era o que não era, e a gente tem que fazer isso. Então a obra de Tolkien não nos não nos mostra em momento algum que seja errado trazer essa diversidade para a série. Se a gente faz uma série que acredita ser talvez a maior série alguma vez produzida e naturalmente em consequência uma das séries com maior impacto alguma vez no mundo da TV, nos parece meio óbvio que nós temos que assumir essa visão do mundo que tem gente diversa. Simples assim. E, e é em é relação a homem mulher, é as raças, e é tudo mais. Então, certo. tratamos esse tema com a maior naturalidade. Para nós, ele, é um, ele não é nem um lixo. É uma visão Sim. natural das coisas. Interessante. Né? Agora, vocês compraram, o, que, dos números que saíram, né? Sei lá que vocês <laughs> investiram 250 milhões de dólares, acho que só pelos direitos, né? Foi muito dinheiro pelos direitos. Ah, não. Mas, entendi. Eu tá... acho que saiu isso daí, né? Não, mas... não, não. Entendi. Tem um erro aí. Mas temos próximos. É. Tô... Só para entender. Vocês compraram é. direitos do que exatamente? Sim. Só... Sim. Vocês Sim. vão poder produzir outras séries? Ou... Boneco. Não gema. Gente... boneco? Eu quero não, pra Comprar já, coisa. É. os Flucasinos é. lá, eles ganham dinheiro com boneco, eu né? Quero não, eu quero comprar a Eu Quero comprar coisa. Vocês têm uma estátua pra gente botar lá no nosso podcast? lá, cara? Do During. Nossa, do anão assim. Ou te merece, ou Turing. Não, é, eu, De Machado, Venham, Ele é o personagem favorito. Tome, aí no Studio, é. Olha, vou, vou, dar um, vou dar um spoiler, Cara, vou, fazer vou dar um spoiler. Faz é boa é um no negócio, spoiler. Sim. Venham à ah. Comic Con visitar o nosso stand uh... e aí a gente conversa sobre o que, é que vai para o vosso estúdio tá convidado vocês estão de pronto eu, eu sou toma desses caras que convida, vai para a carne eu já tô pronto é você tem que tomar cuidado João São esses dois aqui <laughs> é, não, cara é, eu é, já tô não. com a roupa Se de ir Só convidar os caras. estão tá lá convidar, a gente tá lá é. É. aí o cara não isso é, é foda né? os cara convidam pra educação eu chego lá no dia pô, e aí o cara não lembra mais de mim é foda né? não mas você me convidou lá você a gente for eu vou estar lá e a Fernanda vai estar lá a gente vai ver o que vai para os podcast. eu já eu eu o Tomer, quando eu fui lá na área, eu falei para ele, eu, falei, eu dei a letra para ele, uhum. da estátua perfeita. Que é? é o Durin uhum. fazendo com o Aaron de lá o, o a bagulho das pedras, a dinâmica ah. das pedras. Cada um Mas batendo na é pedra boa, né? e você tem que comprar as duas estátuas pra tê-las que... juntas, eles fazendo o negócio. Já vem de duas estátuas, entendeu? Ah, entendi, faz um combo. O combo. Um, e aí é. você coloca lá no. no Sabe o que deve ser legal? O pai do Durin no, naquele trono dele. Também ali, compraria. Aaron. Pode fazer. É, você compra. Cara, é pra isso que você trabalha, né, Lucas? Tenho... É, é pra esse trabalha. né? Trava, gastou. É, então, é, aí vai, aí gasta dinheiro pra comprar uma sala maior. E vai claro. assim, o dinheiro dele vai é assim aí não que não vai. não tá né? A é, economia assim, gira desse é. jeito, né? Mas é só assim, o, <laughs> só pra entender, os direitos Sim. que vocês compraram foi pra eu produzir. Anéis. Então vocês podem fazer outras séries, então? Podem, né? Opa. Opa. Hum. Mas pera, ainda temos na primeira temporada. Ah, é, tem, cinco aí, tem, tem, tem muita semana, coisa para fazer antes assim. de. É, é porque tem outros streamers que, cara, de repente, ah, vamos, vamos. Aí começou. Hoje você tem, cara, lá, umas 10 séries e rodando. Essas aí, cara. É o oh, Lucão. Ah, é, um, é uma aí, mina, é uma mal, mina gigante. É uma tem muito gigante. espaço. E, e ah, muito legal, então, que vocês podem fazer. E eu diria isso, cara. que, pelo, pelos primeiros resultados, estamos do bom caminho, certamente haverá espaço para mais. Ah, meu Deus. Mas, cara, vocês, agora vocês têm um problema vocês setaram agora uma, uma expectativa de investimento e qualidade em série que agora vocês vão que ficar é reféns essa. disso, é. Porque... Se eu ver um cromazinho... não, Eu não vou aceitar. Se eu ver um negócio <laughs> agora... Não, sério. Não, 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 tudo, não, não, não. tudo que Especialmente eu assisto já Chapolin agora. É. É. <laughs> tudo que eu assisto Chapolin. Se você vê uma série fantasiosa, você fala ah, fundo verde é, e é, mais ou menos. Mais ou menos. Eu quero o ator atuando mesmo, não olhando para uma parede azul é. com, com um cavalo Eu quero ver a cidade sendo destruída inteira. É. não quero ver um C.G. eu quero ver a cidade sendo destruída. Tu acha Isso, que é. esse, esse desafio é maior para nós ou para a concorrência? É, então, esse que é o ponto, não, né? Então, é. os então, caras eu, é. é. eu vou comprar é, vocês é, aí. Mas é jogo de cachorro é. grande, né? É. Não, realmente. Agora, cara, assim, o que que. Para um business de assinatura de recorrência, obviamente, não quais são, né? Assim, o número exato, mas quais são as métricas que você acha que o empreendedor deve olhar? Porque você, uma coisa que você falou várias vezes aqui ao longo do episódio foi: cara, foca no resultado, foca no resultado. Quando a olha para resultado, e especialmente o empreendedor, assim, quais são os principais KPIs que você acredita que devem ser analisados? Vamos lá. Eu, eu, na posição de general manager ou de country manager, olho, olho uma coisa em função da, da saúde do negócio. O ah. cara que vai investir olhará outra. E né? ele ah. tem que olhar o, o, o PNL de longo prazo. Ele tem que entender esta coisa vai dar lucro ou não vai dar. Você tem que olhar para isso, né? O, o investidor tem que olhar para isso em função da vontade dele ganhar dinheiro num um determinado prazo. Okay. Nós trabalhamos no médio e longo prazo, como eu comentei no início, é uma coisa que é uma grande vantagem da Amazon, é funcionamos há 10 anos. Então, obviamente, lucro é essencial, mas a gente primeiro faz parte de um, de um, de um flywheel, de um negócio muito maior, que hum. tem muitos outros benefícios, inclusive ao consumidor final, que não é apenas o streaming. Hum. O nosso negócio não é só o streaming. Hum. É o streaming, é o retail é o music, é Twitch, enfim, é, é o Kindle, são os livros, Sim, não é? que tudo, são os é, livros, com, como bastante. vocês sabem. Então. A gente olha para o negócio como um todo. Okay? Uhum. Com isto não quer dizer que nós não estamos preocupados com a rentabilidade do Prime Video em particular. Estamos uhum. sim, queremos que, obviamente, evoluiu. De, o Prime Video foi lançado nos Estados Unidos muito como uma ferramenta de engajamento do programa do Prime. Sim. Certo? Ele não era um negócio em si mesmo, ele era um custo para alimentar o engajamento e, com isso, aumentar a quantidade de gente que mantinha a cintura Prime, que faria encomendas e recebia um monte de produtos e a margem vinha ali. Ok? Uhum. Ele cresceu tanto no mundo inteiro que hoje é um negócio em si mesmo também. Okay? Então a gente olha sim para a rentabilidade. Essa rentabilidade é garantida por uma relação entre receitas e custos e, e segurança de evolução no médio e longo prazo. E aí entram os, os custos de conteúdo, em que muitas empresas que vivem só do streaming se endividam loucamente produzindo milhões de conteúdos na expectativa de que alguma coisa funcione e depois vão lá ao balanço e distribuem as amortizações no longo prazo. E quando a gente é olha lá os números deles. Tem dívida para assim, pagar, vai, vai ter valor a afetar o resultado no ano 2, no ano 3, no ano 4, no ano 5, absolutamente gigante. Né? Uhum. Então, é, é, esse elemento é a chave. Nós temos um cuidado muito grande com o nosso commitment com custos de conteúdo, para exatamente nunca ter essa, essa visão de enganação que é vamos limpar o balanço agora e tirar os custos lá para frente. Né? Uhum, uhum. É, é porque é o que eu está falando só é que assim. Tem uma peculiaridade num business de streaming assim, que imagina assim: você tem o streaming, aí você tem os assinantes, aí entra o dinheiro, aí você vai jogar o faturamento no balanço. Aí você tem o custo de produzir uma série gigantesca. Acabou o dinheiro. Aí você não vai jogar tudo no balanço nesse mês. Você vai amortizar isso daqui hum, porque é como se você diluísse esse investimento, digamos assim. Hum, Aí você dilui lá em, cara, em muitos meses. assim. Aí você em, olha para o balanço... Em muitos anos. É, exato. Assim. E a lei contábil está é, é, tá dentro da lei. É legal. tá tudo Ex certo. Existem exato, leis em cada é. país. Varia aquele, de país para país. Para não dar aquele desfalque é, é, naquele é, trimestre. É, porque já o sai. conteúdo vale. Ele é válido realmente ao longo de um prazo grande. Mas vamos ser honesto: A maioria do conteúdo tem um valor muito maior no Sim. início da sua vida útil do que no fim. É. Por isso é. que é importante olhar para o fluxo de caixa livre dos negócios de assinatura, porque aí, cara, eles consideram que ah, eu vou por muitos anos poder usar essa série para adquirir cliente. Aí eles diluem o custo em vários anos. Só que já saiu o dinheiro. Então o fluxo de caixa aqui está negativo. Entrou é. menos cliente do que gastou. Só que aí no seu balanço vai parecer que você teve um resultado incrível e aí você vai pedalando dessa forma. Chega uma vai hora que. A conta vai vem. empurrando, vai empurrando. A conta. E a conta tá é. chegando para muita gente. É, a conta da chegando é para muita gente. É nós temos um cuidado ah, muito grande nessa gestão. E vocês têm é, outras okay. fontes, né? vocês estão muito grandes. Assim. É, não, e, e, coisa, né? não, é um pedaço do negócio como um todo. Sim, Ainda é. assim a gente procura a rentabilidade. É, não não é. quero é. Não ser polêmico aqui, então é por isso que tem grandes streamers aí, cancelando filme, cancelando série. Não, não vamos fazer isso esse é, ano. mas eu fazer entendi, isso porque não senão se não se você pegasse uma grana, tipo o Anel de Poder, assim, ia cair tudo num trimestre só, ia ter um negócio fala assim: caramba, o que aconteceu nesse trimestre aqui? A né? Amazon é. tá afundando com essa plataforma. o business caiu no golpe do WhatsApp. O business de stream. Para mim é delicado, cara. É. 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 é muito delicado. A mecânica do CAC, cara, LTV, o churn, investimento em produção, altíssimo, é um business complexo. E Por isso é que onde, eu estou apertando o esquema. Manter a galera ativa, né? É. né? Putz, Porque não parece. Cara. Aí você amortiza o, também. O, né? Qualquer feature, qualquer mudança de, de, de produto de UX que a gente apresentou ao consumidor final, ele tem 500 mil versões que tem que ir para Samsung X, para LG, uhum. para Android TV, para o mobile, para Fire TV, para o Chromecast, para aqui para. É, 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 sim, são 500 mil aplicativos que é preciso desenvolver para fazer um update. Sim. certo? É, é muito trabalho, muito sim. trabalho, muito complexo e, e é um movimento permanente. É né? um, um acúmulo de dados gigantesco, porque todos nós vivemos de algoritmos que leem o padrão de consumo das pessoas, vão identificando cohorts, vão vendo este grupo gosta mais disto, aquele gosta mais daquilo. Gostam... É muito dado a cruzar, muito acúmulo de informação e, e isso tem que ser trabalhado. Uhum. Então. É um storage gigante, é, sim. é, é um... Sim. Come muito dinheiro, muito é um negócio que come muito, mas, muito mas, dinheiro. Mas só voltando, quais são os principais que você Não, no negócio falando? do falando? Dia no dia-a-dia, a gente olha, obviamente, a gente, o negócio final, como eu disse há pouco, começa por, ou, ou, o número-chave é, um número crescente de assinantes que pagam e assistem a alguma coisa, ok? Ah. Ou assistir a alguma coisa, a gente, quer dizer, de uma forma fria, se todos pagassem um -se sem nada era melhor ainda, porque o. pagar <laughs> <o, o, risos> não tinha custo era menos nenhum. custos de assistir. Para a academia, né? Sendo, super, sendo, sendo, sendo radical. Mas obviamente a gente quer as pessoas engajadas, porque isso é a garantia de que elas continuam e vão é... pagar hoje, amanhã, depois, daqui a um mês, no mês que vem. Portanto, obviamente a gente quer, a gente procura muito qual é a quantidade dos nossos pagantes totais que assistem, seja numa base, não olhamos tanto a base diária, ninguém olha, olha semanal, olha mensal ou Talvez o trimestre, mas pouco mais do que isso interessa, ok? Uhum. Porque a gente quer ver o engagement com alguma regularidade, não é? Quem vê uma vez por ano não adianta muito, né? Não, não precisa responder se o número não for público, mas quantas pessoas têm cadastro na Amazon e quantas sim. pessoas, tipo assim, sabe? Tipo, quantos por cento que têm cadastro na Amazon eles assinam a Prime Video? Nossa. <laughs> É, essa pergunta nem eu sei mesmo que eu quisesse eu não sei ninguém sabe isso só dois é, cadastros não, não, não. A, gente, a, Amazon tem. a gente sabe a Amazon tem gente sabe, a, a gente é. sabe todos claramente. os cadastros não, não, do é, mundo isso é fácil é de, ver, de ver em dois minutos eu não, é. não olhei esse número Abre porque o, o que estava a ver é todo mundo que é. faz alguma encomenda pontual sim, sim. fez lá um cadastro depois lá um cartão de crédito fez uma compra nos Estados Unidos eu já vi esse número nos Estados Unidos mas assim eu não lembro agora mas é coisa de nos Estados Unidos deve ser 90% da população mais ah, é de 90% não está, da população, claro. entendeu? Não tenho noção. No Brasil não é, é assim, não é assim, porque Fala o e-commerce ainda é muito é. pequeno para o total da população, Sim. tem muito para crescer. Ah, quem não está usando né? é o maluco, tá? Porque é, mas ouço, né? muita é. gente... Vamos nós primeiro ainda temos cartão de, de crédito e de débito, né? Ah, então nem já toda... Já tem? De não. débito também já tem. Aqui no Brasil não, né? Tem, tem débito. Tem. Aqui? Não tem todas as bandeiras, mas já tem débito desde setembro do ano passado. Ah, e Foi crédito? Vai, crédito? Vai ter. Não, crédito é o crédito que a gente tem. Hoje? hoje o, o nosso ah, não é início, o cartão de crédito hoje não não, não, dizendo, não, não para, para comprar assinar, para, cada... ah não não, não desculpa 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 para assinar pagas com cartão eu de crédito já ia desculpa tá ah lá. tá não então tá coisas diferentes <laughs> não. então a gente obviamente aí tens que ver logo qual é a população bancarizada do Brasil ah, que perfeito. tem cartão de crédito ou débito das bandeiras que nós já temos ativas okay? perfeito que obviamente já, já limita, já limita bastante infelizmente, né? Uhum. É, mas posto isso, a gente obviamente vai, vai, vai juntando métodos de pagamento. E, então assim, vocês olham basicamente para a base é, de assinantes ativos crescente, é um pouco disso. Pronto. Que agora, vamos lá ver. Tá bom, mas não pode crescer de três a cada, três pessoas a cada mês. Isso é crescer, mas não é o que a gente Sim. quer, né? Nós hum. queremos ser, eu, eu enfim, Sim. vamos falar de uma forma muito conceptual. Queremos ter o, o serviço favorito dos brasileiros. Sim. É, eu tô vendo aqui, Pronto, cara, assim, ó. No Brasil, tudo. dado o público aqui, pô, o Prime Video hoje tem 22% do share né, de, de streaming. Pô, aí o, o, o primeiro player tem 31%, mas essa diferença vem, vem mudando. É, e aí, agora que vocês mudaram, Forte. eu posso dar, eu posso dar um, um depoimento sincero, um desabafo. Sim. Hoje eu tô desabafando, né? Desabafa, vai, desabafa. Cara, eu. Se for bom, você vai não guarda pra falar. É, senão, é porque. A é porque... é é... <laughs> Amazon também tem um e-mail que é que assim: é Ama... é, eu não quero ouvir <laughs> sua crítica, <laughs> amazon.com. Amazon. <laughs> não, é porque sabe o que é? É porque eu, pô, eu assino a Prime há muito tempo já. Claro. E aí, é. cara, é, eu fiquei que... muito feliz quando vocês mudaram a plataforma. Porque, cara, antes. A, eu, a ficava tá legal, né? tá é, eu ficava legal. tentando entender. É, ficava tentando entender e falar: caraca, poxa, o UX, tá incrível, UX é incrível, UX e tal. Entendi. Agora ficou assim, ó. Animal. Tá fino, uma né? Mas eu sempre me questionei, eu falei: por que, que não mudaram? Sabe, por que que. Co como funciona esse processo? Assim? Quando mudou, mudou globalmente. Foi uma mudança global. Porque vocês vão de novo. Isso mexe ponteiro, né? Isso mexe, mexe ponteiro de claro. retenção até. Mexe, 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 mexe todos os ponteiros. A, a, ah, até da aquisição que acaba por é mexer, mais porque fluido, tem um boca a mexer. boca, tem um salado. É, é, Quando mudou, eu fiquei chocado. E as mesmas séries, os mesmos conteúdos, os mesmos filmes apresentados num UX muito mais moderno, ganham valor. Valor percebido maior do que num UX antigo faz parte, né? Não, eu, sim, eu, total. eu, sou, eu sou total aquele cara que tipo você passa pela thumbzinha e muda a parte de cima da TV sim, assim, sim, sim, sim. E já me ganhou. É. Tipo, tem uma passa mais informação do vídeo, tudo mais, assim, hum, parece ser interessante com um negócio mais estático assim é, está é, é infinitamente melhor eu diria além da questão visual talvez não tenhas percebido isso de uma forma tão consciente uhum. mas além da questão visual a organização dos conteúdos e nomeadamente dos produtos adicionais que nós vendemos os outros canais o Transaction VOD o esporte a forma como a gente apresentou o esporte está tudo mais arrumado está tudo uhum. muito mais arrumado isso é legal e isso ajuda muito o consumidor a satisfazer-se Sim. mais, né? porque muitas vezes o problema não é o conteúdo é a forma como ele chega ao conteúdo uhum. como é que ele descobre, porque o, o storefront é pequeno né? na prática, uhum. nós temos 30 mil conteúdos disponíveis por muito que não sejam todos eles champions de, de consumo sei lá, tem mil, tem dois mil tem três mil que são muito bons uhum. e que sei lá, talvez 500 sejam bons para ti outros 500 são bons para ele, outros 500 são bons para mim como é que a gente mostra isso ao, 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 ao cliente não é? Uhum. Então, essa navegação é um, é, um, é um dos maiores desafios das plataformas de streaming. É, agora, deixa eu perguntar. A, a gente, pô, no, no Grupo Primo, acho que uma coisa que a gente aprendeu a fazer bem foi aprender a fazer lançamentos, né? Então, a gente é, desenvolveu um know-how muito interessante sobre hum. como fazer lançamento de produtos digitais, né? E aí, pô, a gente aprendeu e a gente, inclusive, ensina muito isso, só que a gente não para de aprender né? o tempo todo a gente vai evoluindo. E aí eu fico imaginando, caramba, né? como fazer um grande lançamento? E as empresas passam por um de grandes lançamentos. Então, se você for parar para pensar, um dos maiores lançamentos do mundo talvez seja, um, por exemplo, eleições. Né? É um lançamento, é um processo onde você prepara tudo, você faz um marketing diferente, você tem que chegar a toda a população e é, é, eu fico pensando que um dos maiores lançamentos também que a gente passou esse foi o lançamento de anéis de poder então assim estrategicamente sob a ótica de marketing lançamento de produto ou de um, uma feature ou seja lá o que for como vocês pensam uma estratégia de lançamento tão grandiosa como essa olha um, um conteúdo como este hum. ele pode e deve ser trabalhado muito antes da data de lançamento tá. não sei se vocês lembram do spot especial que nós fizemos aqui no Brasil passou na final do BBB, Nós, a final do BBB foi, sei lá, seis meses atrás, cinco meses atrás, uhum. já teve um spot específico de 60 segundos, uhum. cheio de talentos locais, uhum. falando sobre o Senhor dos Anéis aqui. Então, vamos lá ver, se fosse um IP completamente novo, uhum. sem um talento conhecido, esse trabalho de antecipação ele é meio meio furado, né? Porque Sim. a gente gasta uma fortuna e não é palpável. Quando a gente tem capital acumulado de conhecimento, seja do IP, seja do talento, seja dos livros, seja do que for, nós conseguimos alimentar o desejo e a curiosidade muito antes e aí qualquer lançamento de um trailer de um spot antecipado de uma lista de talentos que vão vão ficar nas personagens A B e C o direto tudo é uma notícia né uhum. e, e a gente trabalha a gente divulga novidades e notícias e alimenta a curiosidade do fã do, do, do dos seus anéis há pelo menos um ano. Há mais, talvez, há mais. Mas de uma forma consistente, com, com, com conteúdo mais regular, há pelo menos um ano. Uhum. E depois vai aumentando a velocidade, vai acelerando, vai fornecendo um pouco mais. Então, Nunca demais, porque a gente tem que manter o povo ali no calorzinho. É, na... tem um, um, há um, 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 um equilíbrio também. que não tem ciência. Não tem uma ciência e não tem um learning absoluto, porque até depende muito de novo, conteúdo para conteúdo. Mas a gente conseguiu criar uma curiosidade gigante. De facto, assim, a quantidade de assinaturas e de streamings uhum. nesse primeiro final de semana uhum. quando a gente compara com, com outros títulos assim foi absolutamente gigante natural por todo por todo o background por tudo que foi feito antes né foi, foi muito trabalho acumulado em social em PR uhum. em, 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 em todas as frentes a trabalhar em conjunto com um master plan um alinhamento global com localizações muito específicas o, o tal projeto do BBB foi um caso muito particular e no nosso caso eu diria, eu também não revelo nenhum segredo com isto. Não é um trabalho que, que, que termina no upload do último episódio. Uhum. A gente tem uma CCXP que vai ser em dezembro. Óbvio Sim. que teremos uma presença de, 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 da nossa série lá, porque é o conteúdo mais forte que lançamos. Vocês vão levar algum ator lá, não é, A gente vai levar talento. A gente vai levar talento. Não tenho nomes para vos dar ainda, mas vai hum, ter talento. Legal. E vamos levar talento a toda gente A gente vai estar... poder tirar ah, uma mas foto Mas junto a CCXP é grande. Vai, então, então, vai, vai muito Você viu, que Não estou mais essa? Que, que então a gente, a gente vai tirar uma foto com esse talento que vai lá. Beleza. É legal, hein, cara? Eu e Galadriel na foto. <laughs> você, você e Galadriel? <laughs> eu não sei ainda qual o talento não, eu vai ficar. Então não venho. eu. eu. Não. A minha promessa não. é toda. Com, <laughs> com quem for. com quem for. Mas vai ter, vai ter. Esse CXP é o maior comicô do mundo. É, não, óbvio que já não vai ter. O pessoal do lá. É chave, é chave. É. O. É. Cara, um, cara, quatro, você tem personagem favorito ali do... Da Anéis de Poder? Não, tenho, tenho, tem aquela diria claramente, mas acho que é meio, é meio óbvio, né? Então. Ah, fora a, ela não, não. não. Ah, o meu é o hein, cara. Também. Eu Sim. gosto de Anão. É legal. <laughs> Você gosta de Anão? É, cara, eu... no sentido de que eles são legais. O, o, antes de Anéis de Poder, já era Anãos? Não sei. Eu, Porque eu. eu foi novidade também. isso daqui. Eu, eu achei legal isso aí. Quando eu, vi, quando eu fui não, na estreia é do Anéis de Poder e eu vi Anãos. Achado que era um erro. Eu falei, ixi. Traduzir errado. O cara achou erramos, errou. É, eu falei traduzir errado. Olha cara, eu. Que não são seres... seres, muito né, Trabalho. Os... Deu muito trabalho explicar isso porque para uma uh -huh. boa parte das pessoas era um português errado, uh -huh. não entenderam. <laughs> eu aqui, mas eu sempre chamei... porque eu pensei branca de neve e os sete anões. Eu sempre pensei eu, isso. Eu, né? eu vi que os influenciadores fizeram um trabalho de a galera explicou é. bastante nos ah, reviews entendi. também. Não, mas, mas eu acho que nos Sete Anões, é, são anões mesmo. E, então, mas isso é verdade. Eu não falei, mas exatamente. Não, eu sei, mas por isso surgiu a dúvida, entendeu? É Porque... que eu, eu acho que eu acho que nos no, no dos Anéis, eles estão numa categoria que são seres místicos, não são tipo... Isso, exato. Não é um, um adulto com um nanismo. Isso, é, é um é ser exatamente. místico. É por exatamente. isso, eu não, Zé. Entendi. Tá ah, muito interessante. Exatamente. Cara, e só, pô. É no detalhe. Quais são né? os planos futuros aí do Prime Video? Cara, o que, que vocês têm de novidade legal? Tanto no A mundo de da Anéis Fingué, de Poder, né? tanto no mundo de Senhor dos Anéis e tudo mais. Quanto, de uma forma geral... E tá, né, né, quem que né, é o Sauron, né? Depois você responde essa. <laughs> Pelo amor de Deus! E é o Gandalf, o outro lá? Ninguém quer saber isso. Ninguém por saber favor, isso. favor, me fala ele. aí. Ah, depois a gente... Quando, oh, Não, o pior, pior é que assim, vocês não sabem, mas a gente vai, porque vai terminar e vai contar para gente. É, vai, então. vai. E aí vocês vão... Porque... Vai. Deixa eu falar do perguntar. negócio. Vamos falar do negócio, vamos ver. Eu podia vos falar apenas algumas grandes séries que vêm por aí, tá. mas isso seria muito o que todo mundo está fazendo. a gente tá Antes disso, temos que pensar numa coisa que é contexto. Não. Contexto económico: a gente Não. tem acabem as eleições como acabarem. O ano que vem vai ser um ano de crise económica. Ponto final, uhum. certo? Acho que claramente cresceremos menos que o resto do mundo. Que é uma tristeza para um país que tem tudo e mais alguma coisa. Mas será coisa, que num, né? no, num ano de crise econômica um, um business como o streaming uh, Prime Video não, não faz exatamente o efeito é contrário? É exatamente onde eu queria chegar. Porque, Vamos cara, lá ver. No curto prazo Essa é uma grande todos, vida é essencial. No curto prazo todos somos, todos somos impactados. Todos somos impactados. Há um momento imediato ah, recorde, de cancelamento, de, de, de poupança, corta de despesa. Então no curto prazo eu acho que todo mundo é, é, é afetado pela crise. Uhum. O Prime Video... Porque tem um price point que está abaixo da média, hum. tá um pouco abaixo da média. E o Prime Video em si não é uma assinatura de um streaming, é uma assinatura de um programa com muitas vantagens. Sim. Quando você olha o todo, se juntar o valor da Amazon Music, que tem outros concorrentes, tem que, que ser pagos separadamente. Né? Quando a gente olha o Kindle, quando a gente olha o os, Twitch, os jogos, e sobretudo quando olhamos depois no caso da loja e a gente vê o frete grátis, as promoções, aquilo que é feito. Para o assinante Prime, eu diria que no momento de crise uhum. é, é, é a decisão inteligente. É, é, é a decisão da, da poupança. É essa, pera, eu vou ficar com o Prime Video. Certo? Uhum. Por outro lado, para ter a certeza que a gente não perde esse barco, nós estamos numa aposta muito grande neste universo que a gente chama Hub of Content esta uhum. ideia de ter outros produtos à venda dentro da nossa plataforma uma forma de facilitar a vida do cliente. Uhum. E já temos muitos canais e vocês preparem-se que muitos virão. Com uhum, uhum. Assim, bem, bem uh, grandes. Então, hoje no ano que vem terá uma oferta muito rica de canais, é. tem uma oferta também do Tivó e tudo mais. E eu acho que a, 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 o investimento em outras grandes séries que teremos na frente, mais o investimento no esporte, que é uma coisa que o brasileiro uhum. simplesmente adora, Sim. uh, e que vocês viram, enfim, ao longo deste ano já a nossa, a, a, o nosso trabalho com a Copa do Brasil. Uh, estamos agora a arrancar com a NBA, obviamente estamos a, uh, com a NBA. Legal. É, Vamos ter mais de 100 jogos exclusivos da NBA. Uh, Obviamente não é, uh. não é um produto absolutamente mainstream. Não tem o valor do, do futebol, não, tem um da Copa do, basquete do Brasil ou do, ou do, pessoal. Não, não, Mas é curta, cresce e cresce é. muito e é muito identifica-se muito com o nosso universo de, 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 de streaming uh, e do produto digital. Mas esses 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 jogos extras da NBA são é um, é um outro preço ou está tá incluso... tudo dentro do Prime. Cara. Tudo dentro interessante. Do Prime. Ah, mas o futebol também vai é. crescer. Vai crescer. Ah, Não posso falar mais ah, agora, cara. porque. Ah, é eu a vontade de ficar é cedo, com a vontade é cedo, de falar É cedo, mas mas <laughs> se é se você tem pouco se tem, tempo. se uhum. Você não tem Prime Video, vai você não tem Prime Video. É. Né, ah. Se você tá em dúvida, cancela não, mas, o outro não mas se Kaique, Prime Video <laughs> Não, mas Kaique, eu não, eu, eu não sei. E isso. come um lanche ainda, porque é mais barato Não, porque, é... não falta um negócio aí. Eu não. não sei se é Prime sabe, Video ou se é Prime de... video, não, ah, video. Você não vai vir com essas coisas aí. Daqui seis meses, ó. Daqui seis meses a Fi não vai vir lá dentro. Não, é que eu não sei, cara. Você não vai vir com essas besteiras. É que daqui seis meses a Fi Clash vai estar lá dentro. Então, mas você entendeu? É porque assim, ano de crise. O pessoal precisa de educação financeira, né? Ah, tá. Já, já. A vem entendeu? com a Nintendo, com Mario, não, não, não. Lá. também. Vai falar, pô, o público também. não quer Tinha isso. Que fazer não, cara. investimento no nível de Anéis de Poder em Zelda. É, mas <laughs> a série do Zelda. Ia ser descrutivo. Ia <laughs> ser série do... Acho que a galera nos comentários podia fazer o seu pedido. Pedido de temporadas que vão ser renovadas urgente, é, é tipo Invincible, que quero assistir logo. E ah, quais ah, séries não. você gostaria que a Prime Video. Gastaria um milhão, oh, pode ser o um concurso cultural um depois. Milhão, um, bilhão, um bilhão, um bilhão de dólares. Um né? Eu nem fiz meu desabafo de The Boys. Milhão, oh, pode ser o um concurso cultural um milhão, depois. Um bilhão, isso. um bilhão, um bilhão de dólares. Eu nem fiz meu desabafo de The Boys, né? Tá chegando não, uma mensagem subliminal. Sobre... Nem fiz meu desabafo de The Boys, né? Como Pai, você faz desabafo de Eu Vou deixar pra fazer ele quando terminar, <laughs> aqui é melhor. Tá bom. Acho que esse desabafo, ele. De frente de vocês, né? Fiz medo porque The Boys, né, cara? É um desabafo mais de 18 anos? O que é? Eu tenho medo, né? Não, eu amo The Boys. É animal. Cara, nossa. Mas, enfim. O começo é. da, da última temporada, cara. Você já fala velho. Porra, cara. Começou assim. Para ah. com isso. É. Não, não, para com isso. É, é. Cara, tem esse... Ah... Então, da FINClass, a gente tá falando da FINClass, né? É disso que o João tava falando. Ah, né? de colocar? É, o João não, tá falando da Finclass. Junto que tava... com a NBA. Eu é. falei isso daí, gente. É. Vai lá no LinkedIn lá, do né? João e fala assim: eu quero essa novidade de 2023. Pô, inclui aí na assinatura <laughs> e Por tal. Né? Pô, eu nunca mais ia cancelar o vídeo. ter o desafio, ou o povo que nos ouva, tá? Uhum. Pra uhum. ver se eles querem ou não querem. Mande ah. mensagem pra nós. Não, a gente Sim. trabalha com resultado. É, qual, que, qual que é o resultado que vocês esperam? Quantas aqui, mensagens? Né? Pra ah, fazer barulho. Deixa meu time escrever. Manda o número. Não, manda o número, time. Pode mandar o número, Eu Vou marcar ele todo dia. Ah, tá. não, time do João, manda um número e, e o e bom bom número. Exatamente. O bom é que a gente sempre anda com uma papelada, né? Esperando momentos como esse. E a gente já tá tudo pronto. Coitado João, sacanagem. Mas manda o número, time do João. Vamos mandar uma mensagem de um desafio aí. Vamos fazer o desafio. Vamos. Cara, eu gosto disso. Vamos. Porque aí é, aí é um ganha-ganha. Eles vão ver que a galera quer mesmo. É isso aí. É hoje isso. tem quase 20 milhões de pessoas que nos acompanham todo mês. Toma cuidado, Opa. hein? Toma cuidado, hein, João? Opa. Olha só. E cadê o presente? Aliás, gente? a gente tem um negócio aqui, né, Kaique? É um ah, presente. Cadê legal. o presente? Legal. Kaique, por favor, faça as honras. Aqui Esse vai ser o concurso cultural de hoje? Não, não, não. não, não, não. não. Eu, agora eu quero. Para com isso. Toda é, vez. Aqui é do Thiago, aqui é do cara, a última vez que eu ganhei, eu mostrei na live e vocês me fizeram um dar de presente pra galera. Deixa eu ficar com um, por favor. Não, mas é que, é que o João, ele tá bolando um kit especial de produtos Amazon pra dar pra sua audiência. Então ah, não precisa dar isso. Tá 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 não bom. precisa dar esse. Não, mas aí eu, eu prefiro ganhar os produtos <laughs> <de> Amazon. <laughs> não é que o João, toda vez que eu, eu ganho alguma coisa, o pessoal quer dar pra tu Sortear, sortear. É eu eu não, ficar comigo. Por isso eu, que eu venho aqui pedir pra você. É o Fire TV. Pessoa... Ó, esse Vê Fire se eu tô falando errado, gente. O TV é pra você que você. Não, nem provisório tão rápido que você falou. Para você que não tem uma, uma smart TV e você quer Ele transforma não, não. transformar qualquer TV uma smart TV. Para quem tem também, tá? É, para quem, é. quem tem também. Eu ia dizer isso, eu ia dizer isso. Tem É porque... muito smart TV mais antiquada isso. que não roda todos os aplicativos. É, tem, Às Sim, Às vezes... aí coloca Às... aí, você entrou num Tchum! já era. Às vezes no você novo. não, você tá com aqueles aplicativos mais antigos, a TV tá, tá mais lenta, feito, lenta, você atualizado. pluga lá na sua TV lá no HDMIzinho ah, lá. Porque você tem uma usabilidade Blue. diferente, assim, você pluga isso daqui e você acessa tudo aqui, ó, você tem Netflix, Prime Video, YouTube Apple, TV, Disney, você tem tudo. Mas eu acho que para mim uma das coisas mais legais aqui é primeiro para o na TV do quarto que ela é muito fraca a minha TV do quarto. Segundo é porque eu ouvia agora eu não sabia disso tem conteúdo adicional de Anéis de Poder aqui dentro ah, tem. É isso? e provavelmente é. vai ter conteúdo adicional de outras séries que estão por vir aí e aí, aí você está inventando tá aí não, não tá estou inventando. Tá inventando. inventando porque se, <laughs> tem, você tem, se você tem com coisa. Não, não, não. nós colocamos está inventando não, não. Né? porque se tem de Anéis de Poder <laughs> e não tem lá tá vai inventando. ter as próximas está inventando pra caralho então, tá gente é, é, essa última informação não é oficial né? não é oficial é a informação mas nenhuma informação foi oficial tudo que eu falei nada foi oficial claro nada ninguém quer se comprometer aqui nada é oficial e o nome dele nem é João também Vai saber se ele é mesmo O <laughs> pessoal da Amazon tem nomes fictícios <laughs> e, o, e, o presente, e o grande presente É que a gente tem um, um Grande cupom de é desconto é desse produto ah, aqui. É verdade Quanto que é o cupom? É 110 reais? 110 reais de, de desconto é na verdade. Fire TV E o cupom é Poder110, é isso? Poder 110. E aí vai ter um link na descrição, é isso? É isso aí, vai Poder ter um link. Poder 110. Bom, é isso aí, bom. Bom. digita lá e já. Então é. link na descrição <laughs> para você comprar o Fire TV. Cara assim, é um dispositivo que deve estar tá hoje ali de 300 a 400 reais, ou Dependente seja, depende do é modelo. É, isso? é um desconto ali de 110 reais. Vou aproveitar reais, é um e comprar durante. o meu tamanho que eu não tenho. Tá na hora ah, então, né? Eu, eu já, já vou tirar da mão do Kaique se que vai querer dar para galera. <laughs> e eu tô precisando de um, tá bom, Kaique? Tá bom. Então um link na descrição aqui, tá bom Fire TV com um descontinho da da Amazon. E temos algum recado final? Recado final, bom, a gente hum. já falou pra caramba pra galera assistir Caraca, a série, assinar, blá blá. Né, hum. tem que fazer isso. Tá bom. Imediatamente. Assinar, assinar o quê? Prime Video. Prime tá Video. Bom? 30 Boa. dias grátis se você não é assinante. Se você é assinante, cara assiste tudo. E além uhum. de Anéis de Poder, a gente já ficou sabendo do que vai vir. Tem, é, jogos da e gratuitos aí. Ficamos exclusivos. sabendo que vão investir, investimento bilionário. Vai ter Zelda um monte coisa, <laughs> de coisa. Tem série, é, é. é. o <laughs> Vai assistir que o bicho tá pegando lá no Anéis de Poder. Tá Imagina aí, acontece mesmo? Ih, cara, aí é loucura, hein? Para, primo, ninguém liga. Mas tem, mas tem. E vale dizer que tem séries muito boas até final do ano, novas. Você viu? Você nacionais viu? e internacionais. Oh. Vocês vão, gostar. vão é gostar. É loucura. Legal. É loucura. Legal. Não, cara, é. eu tenho umas ideias aí pra sugerir também. Ah, então. para mas depois eu, eu Então, pra galera assinar, tá tem o QR Code na tela, link na descrição, certo? Assina tá lá e depois conta pra gente se você tá curtindo. Vamos ficar trocando ideia, cara. É. Vai lá. Deixa eu mandar mensagem pro Lucão ali. Não. O Lucão vai adorar receber mensagem sua falando sobre isso. Não, né? eu. eu todo acha? mundo que me mandar mensagem sobre a Anéis de Poder, eu vou responder. Ah. Só sobre a de Poder. Não, não, é fake news. Só sobre a Análise de Poder. Eu, eu, de poder. eu não vou responder. Você, não que é que é que é... você nem me responde no WhatsApp, cara. Você vai responder pessoal achei... no Instagram. Não, mas comigo. é que não é sobre a Análise de Poder que ah. você vem falar. <laughs> você vem falar de outras coisas. Eu vou mandar pro <laughs> explicando sobre isso. Vamos ver se você vai me responder. Tá bom. João, eu... tem algum recado fina... final, cara? Tá dado, tá dado. Prime Video é. é a melhor opção hoje em dia. É isso aí. Os benefícios que vêm junto do programa Prime são absolutamente uh, uhum. imperdíveis, eu acho. Mas quase obsceno o negócio. É obsceno. É bom demais para ser verdade. É Mas enfim, foi um prazer, é um prazer estar aqui com vocês. Vocês vão adorar, se adoraram o 6, vão adorar o 7 oh. A próxima temporada já está Ele em produção. Sabe de coisa. O Paulo Santo está em produção. Só me falar para você sabe o tá que é o Sauron? Coisa. Ah, ele Nossa, sabe! Nossa, será que ele sabe, cara? Você ah, não, po não posso dar o número da Sinan né, de quanto mais dizer que é o sauro. Mas ele Aí eu recebi a ligação do Bezos. Finalmente ah, eu falava com o Bezo. Mas aí tá a estratégia infalível Sim. do Kaique de você falar com o Bezo, verdade. Entregar é que é o Sauron aqui <laughs> em primeira mão e aí o Bezos vai ligar e falar, meu... Caraca, que é cara, aqui que, que estratégia. Qual falir, concurso hein? cultural? Vamos dar um é super kit? É um o que, kit, que vai vir no kit? Pode ser um kit Amazon? Vamos dar. Olha ali, me deram um joia, então pode ser um kit Amazon. A gente pode dar essa, essas super garrafinhas? Essa já é minha. Fala kit Amazon, porque aí vai, que vir, que for, e vai vir... vir uma cartinha é, tá escrito bom. Quem é o Sauron para você? Quem é o Sauron? <risos> e, <risos> e, esse, e o livro? Pode ir, o livro também é legal. Kit Amazon, Lucas, faz um red. É um kit Amazon. Mas eu quero saber o que Amazon É um, é um não, kit Amazon. São vários produtos, é um kit Amazon. Surprise, que te amas, um cara? o livro e a garfinha montal. Que chamas? <laughs> Tudo bem? Beleza? Tá combinado? Muito bom, então. João, e você produz <laughs> conteúdo conteúdos em alguma Não, rede social? E, e para participar, você Ai, tem Deus. que comentar quem é o Sauron lá no, na nossa foto. Quem fatiga. você acha que é o Sauron? É. Quem você acha que é o Sauron? Na Comenta, foto desse episódio? É. Comenta lá e marca a... no arroba Primocast. E, e aí -o, o João Prime ele video. vai nos comentários, ele vai, vai responder com emojis porque Cê ele já sabe é... o vai e, te dar dicas e aí, marca né? Prime Vídeo BR lá é. pra, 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 pra Prime Vídeo ser marcada é isso <laughs> e crescer né, é o maior argumento anos. é, é. precisa de ajuda pra crescer mesmo <laughs> né João, você produz conteúdo em alguma rede social? zero Zero, LinkedIn, zero, você falou não. que tem. É, não, eu, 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 eu tenho todos, mas sou super passivo. Eu é. vejo os outros, eu leio os outros. Então, enche então, tá o saco dele no Liquidinho. Para. Ixi, tava já, já quase voltei, terminando bem. De repente, não, né? Mas desculpa por isso. Vamos lá perguntar pra ele quem é, é o personagem. Tá qual bom. Quem pessoas. Pessoas. Muito você é o um executivo. Obrigado pelas dicas de negócio, pela trajetória. Parabéns por tudo que vocês estão construindo. E que, cara, que as próximas temporadas sejam tão incríveis quanto essa. E que o final dessa temporada não me deixe um ano. Esperando, nervoso pra saber o que vai acontecer. Já tá gravando. Eu vai. vi aqui que já tá gravando a segunda é. temporada. Não, cara, se chegou o, o oitavo episódio terminar com aquela cena que. Sabe que você sim. dorme mal, que você fala, cara, é. eu não acredito que vou esperar um ano pra saber o que vai acontecer. Sim, sim. Eu vou ficar bravo, já tô avisando. Compra aqui. já um chá de camomila, porque ah, vai não. ficar bravo. Ah não. ah, não, não. Não, fala isso, João. Bom. Vai acabar se não é você? Acabou a série. Um grande abraço, é. até o próximo episódio e tchau!